Ave Maria, demorou. Parece que o doutor estava sendo perseguido, era, o doutor? Não, não, não. <laughs> na viagem, era. Fala, <laughs> rapaziadinha. Sejam bem-vindos. Mais um VT Podcast aqui. Eu Abraão leque com vocês. Tô aqui com a doutora Anaí, né, amor? É, mais um doutora. programa. E agora na presença do ilustre. Só tem doutor aqui, velho. Tô me sentindo aqui um. Materna aprendiz aqui. Um doutor por excelência é também. Clica aí no, no like, né? Deixa o like, compartilha live também. Se inscreve no canal, já são mais de 20 mil inscritos. A gente quer ganhar aqui a plaquinha do VT. Daqui um dia chega, se Deus, com essa plaquinha. E a gente tá aqui com ele, que é mestre em direito, né? Também é professor, tá estourado na internet e aí. Meu parceiro. Ex-polícia né da Bahia e tudo mais. Nosso parceiro aqui, doutor João Neto, meu amigo. Seja bem-vindo ao VT muito Podcast, vindo, meu amigo. Obrigadão por ter colado aqui, cara. Nada, obrigado a vocês pelo convite. Eu que fico feliz pelo convite e estamos aqui. É uma honra estar aqui viu, com você. Pessoal falando muito, querendo tirar foto e tal. Eu falei, não, gente, não vai dar para ter um encontro, porque ele vai vir na hora da live e depois já vai embora, porque Sim. vai ter audiência amanhã, né? Mas e aí, cara, como é que tá É a vida? É, advogado. Você antes era PM, né? E antes de ser PM, você era o quê? Sofredor. Sofredor. Ah. <laughs> Sofredor, é, desempregado. Era vida um dura, Vida era dura, vida dura. Era um cachorro, era um cachorro. Não, era um cachorro ou vira-lata. Agora eu sou um cachorro de raça. Ah, <laughs> raciado agora, né? É. Doutor João Neto era policial, né, da Bahia? Antes, antes de ser PM, você pronto, teve algum outro profissional? Na não? verdade, pronto. Eu... Minha vida começou, de fato, depois dos 16 anos, quando eu perdi a minha mãe. E aí eu vi o que era... Porque, na verdade, até os meus 16 anos, eu tive... Eu era uma classe média alta, né? Um pai petroleiro, uma mãe é, de, de professora de escola. Tinha uma base pública. estável, né? Tinha uma estrutura. Na verdade, eu, eu tive uma estrutura familiar sólida. E isso contribuiu para chegar onde eu cheguei. É, e com meus 13 anos, eu, minha mãe queria ter um filho advogado e eu comecei a querer também ser advogado. E estudava muito ECA, estatuto da criança e do adolescente. Aí ia para lugar me pega nem gostou de mim, não. <laughs> é, era Aí já começava, eu acho que. Morava em Salvador? Morava em Salvador, soteropolitano, da periferia, lá e pedir um abraço. Imagina lá o menino Totia de Marra. Não é, mexe não, ia por lugares tinha... Se a polícia viesse, eu sou de menor Conheço meus direitos Era o tal de conhecer direito que... É, já, já dava era no sangue, já, né? Já, já tava era o no tipo sangue. estudante de direito Já era no tipo, 13 anos, 14 anos Já era o tipo estudante de direito E aí, com meus 16 anos, veio o BAC, né? A gente formou, a gente terminou muito cedo Os estudos, e aí com meus 16 anos, veio o BAC A perda da minha mãe E a minha estrutura era aquela E meu pai... Não foi dos melhores, mas também não foi dos piores. Era um pai, tipo assim, que financeiramente não deixava faltar nada. Né? Escola boa, eu estudei escola boa. e Mas quando minha mãe morreu, as coisas mudaram. Mudaram da água pro vinho. Entendeu? Lá em casa, um exemplo, o um mercado que era 5 mil, caiu para mil. Ou oh, menos do que isso. Caramba. E ele dizia, passa a manteiga de um lado, sal do pão e esfrega. Faz vitamina, não precisa de leite não. O descalço já tem de leite, Chocolate e leite. E aí aquela situação, a gente tava tendo muita atrito, eu caí no mundão. Saiu de casa. Saí de casa. E aí meu irmão ganhou uma licitação. Aí ele ganhou uma licitação e. Em... Eu tinha o quê? 16 e meu irmão, acho que tinha 17. Foi emancipado pra poder abrir a empresa e ganhou a licitação. No que ele ganhou essa licitação, eu tinha um salário de 5 mil. Só pra ficar controlando os carros. Se sair, ele levava pra abastecer. Eram quantos irmãos? Eu, meu irmão e minha irmã. E ele, quando ele ganhou essa licitação, só que dinheiro na mão de menino novo e sem ninguém pra apoiar. Minha mãe não tava mais viva, né? Minha mãe não tava mais viva. E aí, tipo, meu pai não tinha essa, essa autonomia toda perante a gente, porque ele só fazia bancar financeiramente. Mas eu nunca vi um eu te amo de meu pai. Pô, nunca. Poxa, velho. Né? É, eu, digo, eu tenho dois filhos. Eu, digo, eu te amo, eu abraço meus filhos, eu saio com meus filhos. Mas era o jeito dele mesmo, entendeu? Eu agradeço. Era muito. durão, né? Era, era. Mas eu sou muito feliz, né, por ter tido o pai que eu tive. A gente não se dava bem vivo, morando no mesmo canto, né? Mas fora, se alguém bulisse com ele, ave Maria. Rapaz, era melhor que eu cavar um buraco okay. e sumir. E aí minha mãe morreu, né? Meu irmão ganhou essa licitação. É, só que ele muito dinheiro e menino novo começou a gastar, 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 gastar. gastar E eu tirei minha habilitação e comecei a dirigir também para ele. Comecei a bater os carros dele todo dia. Eu bati um carro. Tem Uma <laughs> vez que eu bati o mesmo carro duas vezes, Oxi, meu Foi. irmão, velho, tô lindo você, profissional. profissional de era, bater carro. Era, era profissional em bater carro, nem é de você, leque, rapaz. É, não, de mim, velho, pensei é que, que era ruim de ir volante, mas você ele não mais modesta parte. Eu sou um bom motorista, mas diz assim ó. Todo motorista bate carro, né? Claro. Então eu estou excelente, porque eu já bati um <laughs> bocado de vezes. É. E aí, é, com essa perda da, da mãe e meu irmão acabou, é, digamos assim, perdendo tudo, me levou de tabela. Aí eu fui morar na casa dos outros de favores. Fui morar na casa de uma tia Para o buraco minha. novamente, né? Fui morar na casa de uma tia minha que ela me deu guarita, né? Porque eu tinha um uhum. passando a polícia. É... Que a gente, na verdade, a gente não tinha muito contato. Mas com a perda da minha mãe, com tudo isso que eu passei. Aí ela me deu um apoio, eu passei a andar com ele. Ele só tinha um primeiro grau na época, eu já tinha praticamente meu segundo grau. E na época a polícia era primeiro grau. Era, na verdade, não era nem primeiro, era ensino fundamental. Aí ele tinha passado, tava na polícia, pá. Aí naquilo começou aquela vontade, aquele desejo de ser policial também, né? Eu digo, pô a polícia pode tudo, O Com respeito pela farda, né? Isso, a falsa sensação de poder. É, mas na Bahia os policiais são. Não é, não é e meu primo é de um metro e quase dois metros. Mas nesse tempo aí ainda não tinha o coque e relógio não, nesse tempo aí, né? No calma, vai chegar. Vai chegar, vai chegar, né? né? O relógio, vai chegar <laughs> agora. E aí, é, esse meu primo começou a me. Me, digamos assim. Me, Orientado. Despertar, não me despertar o desejo. E foi uma troca boa. Porque ele, para ele, achava que a polícia já estava bom. E eu dizia: ele vai ficar marcando um passo aí, é. é? Aí, como eu sempre quis ser advogado, eu demonstrei a ele a vontade de querer ser advogado. E hoje ele é um excelente advogado na Bahia, advogado trabalhista, Mário Caldas. Sim. É, Nossa, é... Velho. O nome é o nome é forte, hein? O homem é forte lá, advogado trabalhista é com ele mesmo. E aí é... surgiu essa vontade dele de querer ser advogado e eu de ser polícia. Só que o concurso ia ser hoje é que dia hoje é quinta. Isso. O concurso ia ser domingo que vem, do outro domingo. Eu começar a estudar segunda. Aí estudava segunda a semana achava que ia passar. Aí fiz duas vezes pau Aí ele chegou pra mim e falou Você não quer ser polícia não, rapaz No dia que você quiser ser polícia Você vai ser Porque você tem uma base boa Você tem uma estrutura boa Aí aquilo ali ficou na minha cabeça Aí eu Rapaz É isso mesmo Aí comecei a estudar Só que nesse começar a estudar Eu já tinha um filho né? Um filho pequeno Aí eu consegui um dinheiro Que eu ganhava 130 reais por mês Se não me falha a memória Calu Caramba, era de 5 mil pra 130. Não, é, de 130, imagine. <laughs> Puxa Aí eu aí, aluguei um apartamento, né? Eu tinha um sofá-cama, brigobar. Não, eu então não tinha geladeira. Eu tinha uma geladeira, sofá-cama, tinha um, botijão, um, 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 um Um fogão sem botijão, dois pratos, que era o meio do menino, uma colher, um garfo e uma faca. E uma TV 14 polegadas que eu tinha dentro de casa. Mais nada. Sobrevivência mesmo, né? Era. E aí pagava uns 100 reais de aluguel e 30 reais era pra poder... Só para Comer, beber, correr atrás, pronto. Aí esse meu primo me apresentou os amigos dele da polícia. E nesse apresentar os amigos dele da polícia, é, eu conheci um policial chamado Ednito. Lá de Cosme de Farias, lá em Salvador. Cosme de Farias, também fala a memória. Só que quando eu o conheci, ele morava no Mirante de Piripiri Ele era policial. E foi da turma de meu primo. Né? E aí conheci ele, pá. E ele era bronca, alterado. Alterado, era, alterado. E, tipo assim, aí ia, pá. lugar lugares, dar os baculejos no povo e tomar dinheiro. Desempregado. Aí eu tinha comprado uma moto parcelada no nome de meu pai, eu tinha que pagar. Eu era o piloto e ele era o polícia. Era... E aí a gente invadia as bocas de fumo e ele era no coque do relógio, pai. Aí só acertar só, só ouvia isso. No coque do relógio. Aí quando ele voltava, eu liguei aí, pra ele no coque do relógio. <laughs> já ia, O cara era bom de mira. Era, era, era. Aí chegava lá os traficantes, e pai, e os caras que procuravam a folga Era do Coco e do relógio. Oxe, meu era, irmão, era, era, era alterado ele. E aí. E pronto. você era bom na fuga? E eu era era, fui bom piloto de carro e piloto de moto. Caramba. Aí, tipo assim, eu só tinha isso, velho. Só que, vou lhe dizer. E <laughs> outra, cara, tinha é. coragem também, viu? Porque... Tinha, mas não era coragem, não era necessidade, pai. <laughs> aí, pronto nessa brincadeira que era de vez em quando que isso acontecia né eu consegui um emprego de mot... vendedor da Beve motoqueiro vendedor da Umbev, foi. o estágio foi pesado hein? foi <laughs> aí eu fui vendedor da Beve só que nesse vendedor da Beve eu esqueci dos lugares que eu andava Ei, fazendo é as era é, e, e na hora aí para vender a cerveja e se falar que como eu andava com muito polícia, eu dizia que era polícia. Aí a me deu farda, com aquelas <laughs> moto, guaraná Antártica, velho, com a moto não ah, bebe. A moto Aí vai dizer assim, como é que esse cara é polícia e tá vendendo cerveja? <laughs> né? E eu tinha um papel que eu incorporava que era polícia, que era agonia, pô. <laughs> e é. aí vai incorporar o do vendedor. E aí, pá, eu vendia, mas é que foi qualquer que eu fazia, o que foi que eu aprendi? Como naquela época não existia celular, né? eu fazia muito televenda, eu ia de manhã para o cdd pegava a moto tomava café ia direto para casa aí dormia quando dava meia, acordava e ficava ligando para os clientes vai querer cerveja, vai querer <laughs> para não sair com medo pra não chegar lá fardado, na área, né? fardado de vendedor né aí beleza tá tranquilo Fazendo essas merda para baixo para cima, foi quando eu despertei realmente o interesse em. Não, agora não vou ficar nessa, que vai acabar dando problema e eu não vou conseguir entrar na polícia. Mas eu usava, eu, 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 às vezes me abordava e andava sem capacete, sem placa, lá em Salvador, e os polícias ficavam tudo doido. E parece até mentira, toda vez que a polícia vinha parar, meu primo passava junto. Na hora, parece parecia mentira. Era, aí. Não era um primo, não, era um anjo. Era um anjo, era um anjo, era um anjo. <laughs> Aí eu também ajudei ele a comprar o primeiro carro dele, ensinei ele a dirigir. Então, tipo assim, é, foi uma, uma um, foi uma vida sofrida, né? Para você ter uma noção. Ele lá em Salvador tinha chamado crédito sexta. Crédito sexta era você tinha 30% do seu salário, você podia comprar de compras no mercado. Aí, como ele comprou o carro, cheio de empréstimo, só sobrava os 30% mesmo. Aí a gente ia pro mercado fazer crédito sexta, você ia comprar no dinheiro na cesta do povo e eu botava no meu contra-cheque, no caso, ele, né? Hum. Botava no contra-cheque dele e pegava o dinheiro a gente aproveitava ficava logo lá fazendo o carreto. Né? <laughs> <laughs> Tem gasolina para sair, para poder <laughs> tomar cerveja, né? Porque ele é era um velho. Aprendeu muita coisa, cara, na foi, vida. Foi, foi. Da... É como eu tô falando, foi... E aprendi muita coisa com ele. ele não aprendeu... foi só na faculdade que vem. Esses não, comentários, é da prática. Não, da mesmo, prática. Dos prática. dois lados. É, é. A vivência dele já é o bordão que ele fala, né? É. A vida é, só é. é dura, dura pra quem é mole. Pra quem é mole. Porque eu vou dizer, eu já fui servente. Eu tive um amigo. palacinho, Tudo bom, né, Valmir? Mas ele não sabe o, a, a alegria que ele me proporcionou. Eu tive um amigo que quando meu irmão tinha dinheiro era para baixo para cima eu e ele meu carro era na mão dele, a minha moto era na mão dele o carro dele era na minha mão era cartão da mãe dele plano meu irmão pagando as faturas do cartão da mãe dele pronto quando se quebrou a mãe dele de uma loja ali de móveis meu, meu amigo para baixo para cima a gente dividia tudo pô era black white ele dizia que eu era preto só na na na, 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 na por fora, porque por dentro era branco. Eu digo, mas é isso que tá dizendo. Eu sou preto por dentro preto por fora. aí Mas era muito meu amigo. E ele, a mãe dele deu uma loja, que era rico. Ele era rico. Ela não é até hoje Ele apenas tem uma loja, né? Não, a mãe dele tinha várias lojas. Aí, ela deu uma loja para ele de imóveis. É e estar, ele tá. tinha uma namorada é, chamada Lidiane. E essa namorada dele... Aí eu, desempregado, pá, fui pedir o um emprego a ele. Eu já tava passando, já não tinha mais, eu tava passando uma certa dificuldade. Aí eu fui pedir. É... Eu fui pedir o um emprego. E ele me deu emprego. Mas sabe onde foi que ele me deu emprego? Aonde? Como auxiliar de serviços gerais. O auxiliar de serviços gerais. O ele... amigo da gota. Imagine. O, o auxiliar desse. de serviços gerais foi promovido a vendedor. E eu fui promovido a auxiliar de serviços gerais. <laughs> mas ele não sabia a alegria que ele me proporcionou, pô. Ok, ele então... tá dinheiro todo mês pra poder pagar as contas pra poder comer. E o irmão o dele, básico, né? O básico. E o irmão dele me emprestava a casa. O irmão dele tinha uma casa lá em Tubarão. No bairro, na periferia, na periferia lá de Salvador. Tubarão. Depois de Paripé vinha um, um, um bairro chamado Tubarão. E eu morava lá, de favor. Eu e esse garotão aí, ó. Com um ano e pouco. E... Aí... É, é seu filho? É meu filho. O, meu, o João Vitor é meu foi ao filho. Sou banheiro agora? É, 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 é meu filho. E eu criei. Desde pequeno eu criei desde os 9 meses. Quem criou esse menino foi eu até os 13. Isso que você tava falando, a guarda era sua, você ficava lado dele todo. Dos 9 meses até os 13 anos. Quando ele fez 13, ele fugiu para ir viver com a mãe. Aí morou com a mãe dos 13 aos 16. Aos 16 a história se repetiu, a mãe dele morreu. É. Foi, Meu aí voltou Deus. pra vir morar comigo. Aí quando ele veio morar comigo, eu já estava praticamente aqui, já morando em Alagoas. Entendi. E aí, é, E aí, eu. Mas antes disso, eu já estava já estudando, né? Aí eu. Ô, doutor, mas aí o amigo da Farra só conseguiu realmente um emprego como. Como. Serviço geral ainda me demitiu depois. Tá aí? Ainda me mandou embora, foi. Então, amigo da Farra não é sempre o seu é... amigo. É, ia pra escola comigo, levava ele, de, de, não deixava ninguém bater nele, que eu sempre, fui, eu sempre fui brigão. Isso aí eu, eu era, eu bom, era, um galo, era. Era de pancada? Então. Eu, era, eu era um galo de briga. Eu era um <laughs> galo de briga pra os pequenos e grande, porque sabia o para pra algumas maiores. <laughs> né? Para algumas maiores. Aí, é, é, pronto. É. <laughs> e eu, vou lhe ser bem sincero, eu, quando se desistisse na minha época, MMA, eu não ia ser advogado. Você se ia seguir a carreira. Eu ia ser MMA. Estou dizendo a vocês. Ia ser aí porque... discípulo de Anderson Silva. Hein? É mais ou menos isso, viu? E eu até brigando mais dele, viu? Porque ia <laughs> estar tá concorrendo. Porque eu era bom de briga. Pense no cara que era brigão, era eu. Na escola também e tudo mais? E tudo, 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 tudo. Por isso que eu tenho uma noção. Na minha rua, é, quando eu tirei na polícia, três pessoas se mudaram. Três. Toda a polícia, pronto. Ele vai dar problema. Eu vou embora. Eita, boa. Era. E... Ele sem ser polícia, só acompanhando o um primo. Já era o terror. Já era o terror. <laughs> Pronto. E vou ser bem sincero: nunca gostei de arma. Meu negócio era prazer, pagamento. E bom na mão. Intimidar, né? Era, era. E tinha uma vez eu. Mas tipo, eu ainda tinha apoio eu vou dentro de casa pra brigar que era minha mãe. Minha ah. mãe, como era professora de escola, tinha um aluno que ia bater nela. ela falou: tá, eu não vou lhe bater, não, que você é uma criança. Mas eu tenho uma Amanhã! Ali. Amanhã! Aí, neto, amanhã você vai pra escola comigo. Eu vi aquele ali que disse que ia bater em mim. Eu espanquei o cara, quebrei o cara todo no pau, pô. Era, era. Aí já tive esse incentivo, né? Eu já gostava, ainda tive incentivo, pronto. Aí, aí comecei a estudar. Mas né? o teu pai era mais calmo. Era, meu pai não gostava de confusão. Aí eu comecei a estudar. Apanhou alguma vez, doutor, nessas brigas? Já, não, Sim, uma vez eu tomei um pau, meu amigo. Eu, <laughs> eu, eu, eu batia, quem batia era mais era. Mas dessa vez, uma vez eu fui brigar com um cara, um carroceiro. O cara era carroceiro. Aí os caras foram me pegar na porta de casa. Ô, Netinho, tem um cara ali que já ele quebrou no pau, pai. Diz que vai quebrar de novo. Aí tu come a história. E meu apelido era Neto do Macaco, viu? É. Aí eu digo, Como é, rapaz? Amanhã eu vou aqui e já volto. Aí pra onde, Vou aqui rapidinho resolver um negócio ali. Quando chega lá o cara aí. Deixa só, só, só vou brigar com ele se ele tirar a camisa. Eita. Eu quero deixar ele todo marcado. Aí eu está desaforado e vacilão. É como eu tô falando. Eu não fui criado em Playground, Então eu aprendi muita coisa. Tem um ditado, eu tenho um professor que ele fala, hoje atualmente desembargador, mestre também, José Aras. Ele diz assim, ó. Ele diz assim, ó, o bom é aprender com os próprios erros, né? Melhor ainda com os erros dos outros. Eu aprendi com meus próprios erros e ensino meus filhos a tentar aprender com os meus erros para que eles não sofram o que eu sofri. E aí, quando eu levantei a camisa para tirar, não vi mais nada. Eita <laughs> quando eu botei no rosto, o cara prrr, me atropelou. Pai, não vi mais nada. Tomei um monte de pau nesse dia. Meu irmão, a estratégia dele, hein? Para casa todo moído. Aí me recuperei e ficava... Aí tem uma vingança aí. Me recuperei e ficava caçando o cara, pô. <laughs> aí um belo dia ele passou com uma carroça longe. Rapaz, eu dei uma corrida tão grande <laughs> que eu não sei como foi que eu voei. Eu não, eu não, eu não, eu não pulei, eu voei. Pá. Tá vendo aí, nem tudo tirei, na vida são vitórias, né? Tirei ele de cima da carroça e aí... Pau! O pau comeu. O pau comeu e eu era temido, pô. Lá no bairro, a gente tá até comentando ontem com meu filho, a gente tá comentando ontem isso. Teu é, filho é assim, tem esse ânimo todo? Tô... Não, não, meus é, filhos não puxaram. Eu tô não. Ali, ele é tão tá ligado, palminho. Ligado, <laughs> não, tá ligado filho, que, que na infância sempre tem um cara ali da, da gangue, da tropa dos amigos, que é o mais temido, é, né? É, mais temido, é, era você, no caso. Era eu. Eu acho que era eu. Eu acho que era eu mesmo. E aí, a gente tá até comentando isso. E tinha uns, uma família lá, né? Bom, muito meu amigo, meu irmão. É bom, Fefe, Guilherme. É dito, dito hoje é vice-campeão baiano, é campeão baiano do Juiz O filho dele também é Rapaz, campeão. amigo, pesado, dá pesado, né? É, <laughs> é, Mas só que eles eram grandes e eu era pequeno. Toda situação de. É, de bom não bom, acho que eu tenho uma diferença de idade, eu acho que é dois, três anos. Mas fefegueira é tudo a minha idade. Qual a idade do doutor hoje, hein? 46 anos. É bom, tem 51, então é cinco anos de diferença. Mas eu brigava com os irmãos dele, Fegueira E aí e eles eram a família temida no bairro. E, mas eu, eu não tinha ninguém por mim, pô. Era eu e meu irmão. Meu irmão não era de, minha irmã igual ao meu filho. Não era de confusão, não era de briga. Puxar o teu pai, mais caro. Era, era. E eu, pô, eu não sei que eu me confiava. Eu sou igual ao meu cachorrinho, pô. Meu pet, Max. Eu não sei quem é que se confia. Eu acho que deve ser em mim, né? Ele, ah, ainda, ele, ele ainda pelo menos se confia em mim. E eu não tinha ninguém para se confiar. Não tinha, não, gente. É sério. E eu brigava com essa família todos os dias, pô. E não tinha medo, não, pô. Os caras eram tirada da... <laughs> é, era, era e aí? e aí era briga todo dia Um belo dia É... Parou, do nada a gente parou de brigar Acho que, tipo assim Porque eu tomava pau e dava pau aos caras assim Porra, Netinho, né, Netinho né, é, é... É raçudo, chamava de raçudo não E aí pronto, aí eu Graças a Deus Né, parei com essa negócio de briga Cresci Passa, tava passando meus perrengues. É, meu primo, né? O de Mário. Ele. Me. Me encantou com a polícia. Eu achei. Porra, a polícia pode tudo, né? Quero ser polícia. Eu andava sem placa. A polícia me parava. Ele ia lá, dava carteirada. Eu digo. Tô, polícia pode tudo. Aí um belo dia dele deu mole. e roubei a carteira dele. <laughs> de polícia. Eu já dizia que era. E agora com a carteira na mão. Pronto. Aí pra baixo, pra cima, pá. Polícia, rapá. Aí ele, neto, né, você pegou minha carteira. Eu digo, não, pô. Tem certeza do tempo. A o povo já me disse que já viu você entrando no ônibus pela frente. Eu digo, eu pedi um favor, para Você não tem o dinheiro de transporte. O motorista me libera, pô. Neto. Né? Eu digo, não peguei, não, rapaz. Beleza, Como foi que descobriu? Aí, eu tava conhecendo com uma menina, pai. No meio desse caminho, me levando ela para casa. Uma briga entre um homem e uma mulher, nada a ver, eu tinha que me intrometer. Eu desci, me intrometi, me apresentei como polícia. Ei. Rapaz, pode bater em mulher? Não, que não sei o que, aquela confusão toda. Daqui a pouco chegou uma viatura. tendente <laughs> Quem é o polícia que quer bater no filho do brigadeiro? Que quer matar o filho do brigadeiro? Eu já, rapaz, ninguém quer matar ele, não, mas o polícia aqui sou eu. Na cara de pau, velho. E dei a, minha, dei a carteira de meu primo a ele. Qual foi a felicidade dele? Pegou a carteira do meu primo e não olhou pra foto. Pegou o fundo e anotou. Me liberou. Daqui a pouco meu primo vai trabalhar. Fica preso Fica preso. <laughs> <laughs> Foi, ficou preso. A parto, Prendeu o, neto... o primo. O neto quer demitir o marinho. O marinho vai sair da polícia por conta do seu neto. Seu marinho para de estar andando com seu neto. Seu neto é complicado. Pronto. Aí, <laughs> aí eu aí, sabe de uma? Eu vou estudar. Nesse tempo ainda era auxiliar lá no Serviço de Gerais? Não, eu só ficava andando agora com a Ednito. Pra baixo para pra cima pra poder ganhar o troco, né? E já tava Fazendo um carro, corre Fazendo corre, já tava tá ganhando 130 ah. Aí eu consegui né Estudar e passei em São Paulo Na tá polícia poxa. de São Paulo Foi Aí eu, eu passei de São Paulo eu Só vou pra lá, não tenho que ir pra lá Aí me piquei e fui pra lá Passei, fiz o TAF Estudo, me convocaram Vai eu pra polícia Na segunda-feira a gente começou na quinta-feira, foi na, não, na segunda, na quarta-feira, se não me falha a memória, quatro da manhã, foi três da manhã, acordar a gente. Eu estava eu, eu, eu alojado na Armênia, no Corpo de Bombeiro da Armênia. Era um batalhão escola. Aí, quatro da manhã, os polícias invadiram lá o, o alojamento. Quem ficava lá jogou na piscina. e Em meio de agosto, época de frio, meu amigo, eu não tomava banho frio, só tomava banho quente. Me jogaram na piscina. Eita, Af... Eu vi o um inferno pô. gelado. Eu vi o um inferno gelado. <laughs> Foi. Aí beleza, aí tá de boa. Quando deu na sexta-feira, fora de forma marcha, nem documento documentos eu peguei. Larguei tudo lá e vim pra Salvador. Quando eu cheguei em Salvador, aberto a polícia em Salvador, digo pronto. Agora eu faço. É um tiro e uma carreira. Eu vou ter que passar nesse. E aí estudei. Eu Estudava de manhã e de noite, no mesmo curso. Só que eu só pagava o dia de manhã. O de noite, ou eu arranjava uma brecha para passar por debaixo da roleta, ou esperava alguém passar junto, ou eu ficava o dia todo lá. Aí eu levava comigo. Não pegou a mãe de fazer amizade com o porteiro não. Não tinha, não tinha, não. Oh, Isso, não oh, Miserável. Aí eu estudava de manhã, às vezes levava comida ou lanche, e aí ficava lá na sala de aula, pô. Aí a menina limpava, fazia tudo pra turma de noite. E aí de noite eu repetia tudo que eu via de manhã. Até enquanto eu conheci o um, um amigo de meu primo, Pepeu. Ele era vendedor, na verdade ele era corretor de carro. E ele aí se lembrou de mim, e aí Netão, né, que não sou o que é que tá, beleza, porra, um vexame retado e tinha comprado uma moto financiada. No seu pai ainda, né? Não, de meu pai já tinha vendido. Ele já tava uma agonia retada, que a moto do meu pai tinha dado uns sei quantos mil de multa. <laughs> tá bobo, né? Foi. Valia mais que a moto. Valia bem mais que a moto. Mas graças a Deus tirou porque as multas eram tudo, tipo assim, emprenhadas, né? Os polícia com raiva de mim. Só que um belo dia ele deu a multa de mim e minha moto já tava prendida. Como é que a moto tá presa e passou por tal canto? Eita, pô! Aí a gente conseguiu tirar tudo. Tá vendo aí? Aí meu pai conseguiu vender a moto e pronto. Aí eu aí peguei. Tinha uma vizinha Uma bis. Aí o curso com essa bis. Eu e um amigo chamado Igor. E aí. Eu no curso. Aí o me levou pra essa loja. Pra eu poder ser vendedor de carro, né? Corretor. Como eu já tinha vendido na Ambev. Eu acho que eu tava na beve Eu tava na beve Como eu já tinha vendido na beve Vamos me procurado, viu? O celular não pode tocar. Como eu já tinha vendido na Bev? Requisitada, tá vendo? Aí eu já botei no. É a mídia do tu, é a mídia. É. Aí como eu tinha vende... era vendedor da beve aí eu aí tinha dom pra vender carros. Aí logo em seguida, eu... o que, é que eu fiz? De tarde eu vendia, de manhã eu ia pro curso. De tarde eu ficava na loja vendendo, de noite ia pro curso de novo. Aí eu tinha vendido os carros, já ganhava os retornozinhos, já tava melhorando a vida. Esse menino gostava de Yakult, que eu comprava de manhã e acabava de tarde. Aí eu digo, quero ver quem é que vai ganhar, se vai ser eu ou se vai ser você. Aí eu entrava no mercado, só comprava Yakult. acho que ele até enjoou, nem toma mais hoje. De tanto Yakult que eu dei. Aí a vida mudou. Aí Dona Mônica, né, da Vale Veículo, Marquinhos... É, PP, me deram esse apoio e eu acabei, né, tendo condições de pagar um curso, estudei e passei na polícia. Aí foi quando veio a melhoria e eu na polícia continuei vendendo carro. O carro. E aí melhor agora tinha que okay, os oficiais que queriam comprar carro, os alunos quando se formasse queriam comprar carro. E tu entrar na polícia hein? Os outros policiais, sabendo que tu agora era policial mesmo e tinha que engolir. A gente tinha um que trabalhou comigo, tirou o um serviço comigo, e esse que me apertava direto acabou trabalhando comigo. Ah, poxa, lá da lado. Teve foi. que engolir. Eu tava detido, eu, tava, eu fui tirar um serviço lá no. Na verdade, eu tava. É, eu tava preso e eu fui preso para o Cefap. Aí eu trabalhei com ele lá. Lá no. No, no Cefap Microfone é, Macedo. Macedo. Aí, Macedo, aí começou a. Rapaz, aí. Só que ele já era cabo, né? Aí ele aí. Ah, mas eu ainda mando de você. Rapaz, você é a mesma merda que eu, rapaz. Você é praça igual a mim, rapaz. <laughs> Agora estamos na mesma linha. Tô na mesma linha. Mesmo nível. É, mesmo nível. E aí, eu saí, meu carro ia pra baixo e cima. Os policiais vinha. Tive um polícia que toda vez que me via, mandava eu parar, deitar no chão e botar a mão na é, a cara. É, era toda vez. onde de ser polícia. Uhum. Sério, velho. Onde me via. Deita no chão na cabeça. Toda vez. Porque Toda o pessoal já tem registrado o rosto dele. Não. Já, <laughs> não já, era, era marcação já, né? Não era. Não tinha... era. Mas como aí não um marcar? belo dia, aí um belo dia, vem aí eu já. A polícia já. Chego lá na frente. Ele vem pagar, cá. Manda eu parar. Peguei o carro, parei lá embaixo. Aí vem ele. Corretado e apitando, mandando eu voltar, E eu fingindo que não tava ouvindo. Quando ele chegou. Você tá ouvindo, não, é? Eu digo, eu amigo, que é Alfa 24 aqui. O código da polícia é diferente. Da Bahia é diferente do, de qualquer região do Brasil. Alfa 24 é fica aguardando identificação. Aí quando eu falei assim, ele. Eu digo, é a Delta neto pai. O que é que tá pegando? É. Polícia ah, também tá pra... pra... Aí a carteirada. Aí a carteirada. Aí ele é né, rapaz, bem que você falou, você nunca mais vai botar um descer botar a mão na cabeça e deitar no chão, irmão. Já era já, agora? Já era. Já era E o Ego, aí, hein? Pro, o Ego lá em cima. <laughs> mas, mas o gostoso não foi nem esse. Eu vou lhe contar agora. Quando eu entrei na polícia, 5 de janeiro, não me lembro o ano agora, não tô me lembrando o ano. 5 de janeiro, é, foi um 5 de janeiro, uma segunda-feira. Aí nós, eu fui pro Cefap, do Cefap, nós passamos uma semana no Cefap, algumas pessoas foram encaminhadas para o choque, batalhão de choque. Quando a gente começa o batalhão de choque, primeiro dia de serviço. Lá, ensinou algumas coisas e capinar. Eita, e aí? Capinar, só capinar mato, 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 mato. Batalhão Ave Maria, eu acho que era o tamanho daqui dessa cidade. <laughs> era. E tinha mato como que pra gente cortar. Aí, eu aí. Porra, velho, quando sai a gente todo morto, sujo, todo morto, que era bisforme, sapato preto, calça jeans e camisa branca. Aí. Quando eu saio, tô vendo os caras da Limpurbe lá. Aqui é Limpel. Não sei, é Limpel que chama. Pelo menos lá em Marcelo é Limpel. Na Bahia é Limpurbe. A empresa que fazia a limpeza de rua. Tô ligado. Aí eu digo, ô nego, segundo dia de polícia. Sou polícia. Eu falei pro cara, sou polícia. Segundo dia de aluno. Eu digo, sou polícia. Teria como você me arranjar uns caras amanhã pra poder dar um grau ali no meu batalhão? <laughs> Aí os caras. Cara... Não, tranquilo, pô. Não é com a gente. É com Tânia, Vânia, não sei. Vá, você vai aqui direto, você vira. Do terceiro portão você bate. Se apresentar lá como polícia, é tranquilo, pô. Assim eu fiz. Saí, pá. Ô, Tânia, tudo bom, sou polícia. Trabalho ali no choque, sou policial do choque. Eu queria ver a possibilidade da senhora mandar um pessoal lá pra poder fazer uma limpeza, né? Lá no, na unidade. Ela não tem problema. Amanhã, é, é grande. Ela mandou mais de 30 homens. Tá bom, velho. Um trator, uma caçamba. Aí, o terror do quartel foi esse menino. Olha, <laughs> chegou lá. Quando chegou lá. Beleza, né? Aí. Tô vendo? o trator do lado de fora, a caçamba do lado de fora, o cara tudo do lado de fora. Eu acho porque não entrou? Não deixaram. acho vem, rapaz, bora? Bora, aí o oficial aí Não, rapaz, fui eu que solicitei pra poder Fazer a limpeza aí no batalhão <laughs> Rapaz, foi, rapaz, foi eu que pedi pô Chegada minha lá, eu conhecia <laughs> Os caras aí 80, 80 miserável o... Desenrolado O oficial de dia deixou entrar Daqui a pouco chegou o comandante da unidade Coronel Couto Aí, negócio engraçado Aí, pai, né? tudo limpando né? Tudo lá sentado, sem fazer nada Agora na pergunta vem cá rapaz, quem foi que, que, que trouxe, quem autorizou esses rapazes a entrar aqui? Ah não, foi um aluno aí que é, é parente dele, é conhecida dele aí que autorizou Como é rapaz, chama esse, chama essa desgraça aí Chama esse desgraçado aí <laughs> Aí 80, chamando Aí vai ó ah. Já pensando na... Não, achando que... Pô, rapaz você é nada. O cara vai me botar lá em cima, né? Mal saber que era de verdade. Achando que eu tava certo. <laughs> vem cá, aluno. Você tem quantos dias Chego aqui? Chegou aqui que dia. Ele falava assim mesmo. Chegou aqui que dia. Eu digo, cheguei ontem, senhor. E vem cá, digo, quem autorizou trazer esse pessoal aqui? Aí eu digo, não, é porque minha parente. Meu amigo, preste atenção, ele falou. Essa porra aqui tem comando. Você tá pensando o quê? Que eu não conheço, não, quem é Fulano de Tal, que pode chegar aqui mandar quantas pessoas eu quiser para limpar essa desgraça aqui, não é? Aí eu, porra, porra, enxô. Aí eu aí falei assim: eu digo, ó, presta atenção, coronel. Eu pensei, coronel, uma desgraça. Seu nome tá escrito na areia da praia. Qualquer ondinha vem lá e apaga, miséria. nem <laughs> polícia você é. Aí, quem foi o oficial que autorizou? Chama o oficial. Você tá preso? Já deixou o oficial preso. E você? Eu só não vou lhe demitir. Só não vou lhe mandar embora agora. Eu não sei onde é que eu tô com a cabeça. E aí, botou a gente pra limpar. Liberou os pessoais. Os homens lá, os homens lá. Claro. E aí, já tem limpado muito já? Não tinha nada. Tava começando. Desgraçado, <laughs> ele <droga>. <laughs> ser, desgraçado, ele chegava cedo. Desgraçado, no batalhão, pô. <laughs> Aí eu já arranjei, outro... além de arranjar o comandante como inimigo, arranjei o oficial que foi preso. Eita porra, logo Outro inimigo, dois. né? Beleza, aí minha vida começou um inferno, pai. No curso de formação ainda, viu? No curso já. de formação. Era. <laughs> aí, ó. Mas também, meu amigo, no segundo dia o cara... <laughs> Uma equipe de... <do> <laughs> foi. Aí eu vou lhe dizer... Ai, como daqui tá onde tá meu carro... Da portaria, da portaria... Da portaria... Do portão principal, do corpo da guarda Até o GR é, né, Onde era a aula Era como daqui onde tava o carro, lá na porta Uns um, 100 metros Meu amigo, para eu chegar Da tá porta ali até a sala de aula, eu pagava 100 flexões é bomba. Toda vez que eu metia o pé Cai, cai, cai Paga 10, 80, 80, paga 10 Nesse paga, tempo aí tudo tava fininho, tá vendo? Era não? aluno, era, né? Aí, Fico. Beleza Aí conversa vai, conversa vem Começaram a perturbação Eita, porra. Toda sexta-feira, quarta parte, justiça e disciplina. Impedido. Assim, neto, 80. Ficar no batalhão para lavar banheiro. Até teu aqui. número já era bom de ser chamado. Era, era, era. era. <laughs> Aí. Só, só agonia, pô. Pode Aí quando pensou que não. eu Descobriram que eu vendia carro. Aí eu digo, pronto. Aí que vamos nascar em banda agora mesmo, pô. A gente chegou um, um tarde, na época ele era sargento Aí chegou pra mim e falou assim Ô ó, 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 aluno Tô sabendo que você vende carro, né? Eu digo, é É o seguinte, eu tô querendo comprar um carro O meu carro é um Celtinho, eu queria trocar de carro Aí Hoje ele é capitão Subiu, Capitega, subiu é Capitão Jericó Aí, tipo assim, eu digo Você me ajuda E eu lhe ajudo, né? Aí ele, logo, o carro do BBB, quando lançou, ele queria comprar logo um carro do BBB. Aí eu, aí, fiat ponto. Aí eu consegui comprar um carro para ele. Fiat ponto. Mas só que ele era sargento, não tinha esse poder todo. Mas o que ele podia fazer, ele fazia pra me ajudar, né? Já era um lado. Já era um lado, já amenizar um pouquinho, né? Quem era abaixo dele, ele, rapaz, deixa o cara, rapaz, deixa o aluno, pá. Tenta... Aí, às não precisava, não podia ir. Ele, beleza, vou dar um jeito aqui. Quando pensou que não, vazou lá no comando. Tem um aluno aí que vende carro. Aí tá eu na sala de aula, tranquilo, despreocupado. 80 estão chamando lá no comando. Eu digo, pô, o que foi que eu fiz? Era ontem não fiz nada. Hoje não fiz nada. Não briguei com ninguém. Não, não aprontou nada. Nada. O que é que estão me chamando lá? Não sei, velho. Estão me chamando. Tá, tá <laughs> até o, tem até o pessoal do COI lá. Eu digo, pronto. Que merda foi que eu fiz? Aí eu já ia andando, fazendo uma retrospectiva, né? O que é que eu fiz? Pra ver o que é que eu fiz. Quando eu chego lá, o tal do capitão, na época ele é capitão Cis, eu acho. Aí ele chegou pra mim e falou assim, é você que é o aluno que vende carro, é? Ei. Eu digo, sim, sí, senhor. Quero comprar um i30. Só que meu nome tá sujo e eu quero, e quero comprar financiado. O que é que eu preciso? Aí eu digo, melhorar a minha vida, porque aqui tá um inferno, irmão. <laughs> Aí quando eu falei assim, pronto. Aí ele aí foi lá, conversou com o coronel. O coronel, assim, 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 Não, beleza, vá. eu liguei pra o menino que vendia Fiat, o gerente da Fiat. Rapaz, que carro é esse? para que porra de carro é esse? Aí em 30? Oxe, rapaz, a gente que vende pra dar nossa bandeira da Hyundai. É Mustafa que é o gerente geral. Eu digo, pronto, beleza. Tô indo pra ir agora. Aí o capitão me pegou a viatura, me botou. O primeiro aluno que entrou na viatura fui eu, pai. Aí eu já abaixei o vídeo e já fui lá tirando o ah, <laughs> achando polícia. É o fraco. Tá? Né? É, <laughs> é. Aí fomos pra loja. Chegou lá, Mustafa. Mustafa aí. Quem é que nega o policial alguma coisa? Não é que nega. Quem nega? Aí era Aí meu amigo, antes, me conhecia antes de eu ser polícia. E Mustafa tinha tido um problema, aí eu fui lá. Ajeitou. Né? Botei a farda de aluno e aí fui pra lá de dizer o cara que mexeu com ele, tava mexendo comigo, ó. Tava me passando por polícia. É já intimidando, já. já. Já intimidando. Aí ele, não, beleza, eu tenho esse carro, esse aqui, da cor que ele quer. <coughs> beleza. Aí, para aprovar agora o financiamento. E aí, aprovar o financiamento? O cara com o nome sujo. Só que antigamente era na caneta, o operador dizia assim: tá aprovado ou não tá? Aí, quem é que vende? Aí eu falei, Mustafa, o problema é que ele tem metade do carro, do dinheiro do carro. Mas ele tá com o nome sujo. Aí Mustafá diz, rapaz, eu digo, eu digo quem, é, quem, é, quem é que? Bota Eduardo do Bradesco. Aí eu digo, eita, Eduardo é mesmo, velho. O Eduardo tá onde? Tô na Fiore. Eu digo, dê um pulo aqui, pô, que eu tô na, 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 na Hyundai. Aí quando pensou que não, é... O pessoal da Hyundai. Falei com o Mustafá, aí vem ele, né, pra Hyundai. Aí eu digo, ô, ô Eduardo. É o seguinte, meu amigo aqui, meu capitão, meu comandante, tá querendo esse carro, tem metade do dinheiro, mas tá com um probleminha aqui com o nome dele. Mas o que você pode fazer? Ele não passa ficha, pá. O cara com a renda boa, que ele era o número um da Bahia praticamente. Contra-cheque forte, né? Forte, né? E aí, só que passou, né? Rapaz, o cara tá todo barriado. Até revisional o cara tem. Logo quando começou o negócio de revisional de carro. Até juros abusivos, o cara tem. Esse cara vai botar esse carro no, esse banco no, no, no juros, aí eu vou me lascar. Eu digo, não vai não, Mustafa. Ou não vai não, Eduardo. Aí ele eu digo, Eduardo, veja aí, pelo amor de Deus, rapaz, Minha vida depende disso, pô. Aí ele aí, rapaz, digo, pode aprovar, bota minha loja aí. na, Bota meu nome aí na como fiador. Que aí eu já estava trabalhando na loja. Bota a loja lá como fiador. Aí ele aí, rapaz, eu digo, bota meu CNPJ, pode botar que eu assumo. Se você não pagar, eu pago. Eu uma bronca. Ele não pagar o pago. Amizade. Né? Aí ele aí pá, liberou o carro. Aí mudou. A vida mudou. Eu viria um príncipe. <laughs> De escravo. Lavar banheiro <laughs> nunca mais. Nunca mais. Banho frio nunca mais. Nunca mais. Comia no, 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 no refeitório dos oficiais. Eu não pegar mais fila para avançar o rancho. Banho só quente. Vai para onde eu Vou tomar banho ali. Na onde, pai? No banheiro dos oficiais. Rapaz, vá por mim, rapaz. <laughs> é, Era. E aí eu tomava. A barra banho. voltou, hein? Era. E aí eu tomava banho no banheiro dos oficiais. Tipo assim, a vida melhorou um bocado, né? Flexão diminuiu a flexão? Diminuiu um bocado, <laughs> diminuiu um bocado. Entendeu? Aí comecei a vender carro, a vender carro pra todo mundo lá, né? Todo mundo lá comprou carro comigo. Eu vendi quase uns 100 carros. Tá porra. Foi nesse período de 11 meses. Lucrou bem lá então, viu? Foi. No período de 11 meses foi Mas não sobrou para o Eduardo financiar tudo não, né? Senhor? Não, não não, <laughs> não, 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 não. não. E aí pronto. Aí eu fui... É... A tive um prob... aí, eu tive um problema. Aí eu tive um problema lá com a mulher de um coronel no último dia de aula. Tive um problema com a mulher de coronel. Eu discuti com ela no tranto e chamei ela de gostosa. Eita, Foi porra. minha derrota, pai. Na polícia. Na pô, com a polícia. mulher do coronel, amigo. Com a mulher do coronel. Você sabia que era a mulher dele? Não sabia, nem conhecia, pô. E ainda, na hora que eu, eu liguei com ela, ela disse, meu, eu só lhe prendo, viu? Lhe prendo que eu sou polícia, meu. assim neto 80 BP Choque, ela disse tudo. Ela disse de onde eu era, que eu era. Entregou e tudo, ela disse, seu é? policia, então me prenda. Quando ela falou, seu policia, me prenda. Eu digo, pronto, essa mulher é alguma porra. Aí eu... Vazia, você já tinha dado meu nome, já tinha dado tudo. Aí chega o marido dela lá, dizendo que eu botei arma na cara dela, ele já saí de lá preso, me prenderam depois, tiraram da prisão. Eita, Não, abre um padre para demitir ele. Aí fui transferido pro Cefap de novo. No Cefap abriram meu procedimento, pronto, me mandaram embora. Aí pronto. A gente foi fazer prova, <laughs> fui fazer prova, fui fazer prova. prova. Tá fazendo prova. Aí nesse fazer prova, eu fui dar uma pesca a um colega de trampo. Só que eu já tava na aula no, no forte. Aí quando eu dei a pesca, pegaram, pai. Aí recuperação. Aí, não, não vai nem precisar a gente mandar ele embora. Vamos demitir ele agora na prova. Ele é. perdeu, não, não, não passou do curso. Aí bota a gente pra fazer... Aí tinha direito de fazer recuperação, né? A recuperação e botou um do lado um do outro. Só que eu que tinha dado pesca. Eu não peguei. Então pra mim tava tranquilo. Fiz a prova, broquei, pá. Aí o um suspenso retado, Perdeu, perdeu, foi reprovado no curso. Aí quando viram que eu não fui reprovado, aí abriu o pad pra me demitir. Foi. Mas e aí? Ainda chegou a pegar a farda, não? Daí saiu mesmo, perdeu? Não, a... não, cheguei. Aí tava trabalhando, tirei serviço. Ainda tirei serviço. Fui demitido. Depois a gente voltou Entendi. E aí, pronto, eu tinha um problema no pé. Desse problema no pé a gente conseguiu, através das vendas dos carros. Né? Se aposentar, embora um pouquinho, né? Pra poder né? É, a vida melhorar. Mas, tipo assim: O Qual foi o argumento dela? Que eu tinha botado arma na cara dela. Eu não gostava de arma. Na verdade, eu não gosto. A arma eu passei a usar mais aqui, em Alagoas. Depois que duas tentativas de homicídio contra a minha pessoa, né? Mas eu não gostava, eu usava lá. Né? Usava, fazia muita regaça, muita besteira. Mas para dizer assim que eu gostava de arma, eu não gostava. Eu não gosto dessa ideia de tiro, de zoada. Não gosto. Claro, eu uso para minha proteção. Por conta, felizmente, de que a violência tá grande. Necessidade, né? É necessidade. Proteção, é. é. Mas, é... como eu já estava estudando também, né? aí foi aí que eu já, eu já estudava direito. E aí tive a vontade, Mas ainda depois que o advogado me cobrou 50 mil para me botar para dentro. Foi. Só que quando eu tava respondendo o pai, isso é besteira, 80. vai dar nada, não, 80. Não vai dar nada não, vai dar nada, não. Vai dar <laughs> nada, não. Esse não vai dar nada, meu amigo. E você se acomoda, acha que realmente não vai dar nada. E aí a porra veio. Cantou. Cantou, cara. Esse cara doido. Eu já tava morando no condomínio, já tinha um dinheirinho, já tinha. Eu já vendia carro. Eu morava no condomínio bom e no condomínio que eu morava, só tinha coronel. coronéis. isso e consistentemente a mulher do meu lado a minha vizinha foi a que assinou minha demissão era da corredoria foi ela que assinou minha demissão e tinha pintado tá. horrores né mas na verdade eu era resultado mesmo. mas não não foi proporcional nem razoável essa demissão mas aí é, a gente não entende as vidas dos planos celestial né às vezes a gente fica insatisfeito fica chateado mas depois quando você vê o porquê foi melhor ter sido demitido dessa forma. Do que ter que se consegue... acomodado, né? Como... Não, exatamente. E aí, quando a gente retorna, retorna outra pessoa, né? Aí, quando a ficha cai, você já fica mais centrado, já aprende com os erros, com os próprios erros. Que o bom é aprender com os erros dos outros. Mas a gente aprende com os próprios erros. E nesse aprender com os próprios erros, a gente acaba é, amadurecendo. Claro. E foi o que aconteceu, né? Eu comecei a... Voltei a estudar. Dei 20 mil ao advogado, mais 30 cheques de mil. E comecei a estudar. Eu digo, rapaz, advocacia dá dinheiro. Aí eu como polícia? Aí é uma falsa sensação de poder, porque eu me lembro que eu dizia, quando eu entrar na polícia, meu carro vai ter duas placas. Uma com o número na frente e outra com o número atrás. Eu me lembro que no primeiro dia que eu tirei a placa do meu carro, que o, capi, que o tenente me viu com a placa, quando eu cheguei no batalhão, meu carro foi preso, eu fui preso. porque então, tá sem placa, eu digo, rapaz, polícia não pode porra nenhuma, não, viu? Liga aí. Aí pronto, aí fui, fui ser advogado. E recebe que ordem estudar. que sua gota, né? Então, pra quem não gosta. Olha, eu que nem eu falo, gente, <laughs> o polícia e o praça, às vezes as pessoas ficam pensando, ah, doutor, a polícia me parou, é, me abordou, mandou levantar o um constrangimento, eu digo, meu amigo, presta atenção o soldado de polícia ele não manda nem ninguém ele só manda nos alunos quando tem curso e o curso não é todo ano que tem então pessoal dá para observar é um quem... cidadão como todos né pode Eu... observar quem é que é mais bra, bruto no numa no numa abordagem o soldado de polícia pô. quem é que manda mais o soldado de polícia porque ele que quer mandar porque ele sabe que ele não tem ninguém para mandar ó. é o, é o aluno soldado Soldado, cabo, sargento. Subtenente, capitão, major, tenente-coronel, coronel. Ele manda em quem aí, pai? Só no aluno e olhe lá. E quando tem, curso. Quando tem, né? Nem em casa ele manda, porque quem manda é a mulher. Mas na abordagem, quem é, mais, quem é mais violento não é nem o, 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 o policial fim. É o amigo do policial. Não mas, não, mas na abordagem policial assim. Tipo assim, uma viatura. O amigo, policial, não, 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 não o amigo do policial, ele não faz blitz. O amigo policial, ele não faz blitz. Aí, pode chegar, pô. Quando você chega lá na blitz, o soldado que é o mais brabo. Eu tiro por mim, pô. Porque eu era o mais brabo. era, embora desgraça, encosta a mão na cabeça, porra, viado, desgraça. Era assim, pô. Era o seu momento, né? É, era o meu momento. E na, na, é nas é blitz, gente. o doutor. Os caras tentavam subornar o doutor também nas blitz assim. Ou... Não, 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 porque na verdade não dava nem espaço, eu era muito truculento. Eu era muito truculento. E aí, <coughs> é, o povo já, já tinha medo, né? Aí, quando eu pensava que não, o, o, os meus clientes iam falar, ah, doutor, mas. Meu amigo, ele não deu o comando. A Cátia, porque ele só tem você pra mandar. Então você. Meu amigo, mão na cabeça, bote a mão na cabeça, abra as pernas, abra as pernas. Por que eu digo isso? Porque você. Vai fazer tudo o que ele está pedindo. E espera ele lhe dar a oportunidade de falar. Você só fala. Não chama ele de meu amigo. Não chama ele de meu irmão. Não toque na farda dele. Não toque nele. Quando ele falar. Se si, senhor, não senhor. Porque é isso que ele quer ouvir. E aí quando você diz assim. Se si, senhor, não senhor. Ele é esse. Ah. inflama todo. É, pelo menos em alguém eu estou mandando. <laughs> é, é, é. É verdade. É uma disputa de ego ali, né? é. Mas é. Mas é. E outra coisa, e a mulher do polícia é mais polícia que ele. Pode observar. Certeza. O amigo do polícia é mais polícia do que ele, pô. Um amigo sempre é, menino. Assim, Quando assim, você né? tem um amigo sempre policial. Assim. É, <laughs> é, é. Ah, eu vou ligar pra fulano, viu? Que é e meu amigo. É que verdade é verdade mesmo do que o tá falando aí, viu? Mas ah, é a realidade. Eu vou lhe dizer uma coisa pra você. Tipo assim, como eu andava com meu primo, ele me ensinava como se. Se comportar numa, numa abordagem. Porque ele sabia que eu tava tudo errado. Ele, rapaz, olha, não altere demais, porque se você alterar, quando eu chegar eu não vou conseguir. Então chega na humildade. Então eu já chegar na humildade. Como ele já sabia, tinha a polícia, ah, seu primo afogado, viu? Não sei o que já chegou aqui alterando, dizendo não sei o quê. Mas ele já sabia que era mentira, porque ele já tinha me ensinado como se comportar. E quando a polícia me parava, eu parava, nunca corri. Todo errado, mas eu nunca corri. Sem placa, sem habilitação, eu nunca corri. Aí quando ele mandava eu parar, eu parava. Para, ô, digo, ô nego, Sierra Delta 6, dia 6. Aí ele disse, é por Eu digo, não, pai, meu primo quer seu primo, quer seu amigo, seu colega de farda, ah. Papai Mike. Pá. E aí ia, na conversa, cansei de sair, pô. Agora só esse Macedo, né, Macedo? Que deve ser sargento ou sub, Ô Macedo perturbado da miséria. Era, deita no chão, trabalho. não tinha. Era, era, Macedo dava trabalho. Pegar minha moto toda hora pra aprender. Era. Então, tipo assim. E eu digo todo dia. Isso aqui é meu filho, mesmo eu digo a ele: mandou parar. Se tiver errado, vai pagar pelo seu erro. Mas mandou parar, pare e não corra. Certo não. é certo, né? Certo é certo. Mandou doutor, parar, não corra, não. E, e nas festas, assim, você já chegou a ir pra festa da dar carteirada e polícia pra entrar, né? Rapaz, Zero eu, já dava, eu já dava carteirada antes, antes de, ser de ser polícia. você <laughs> tem uma noção. Quando a gente entrou na polícia, você ter uma noção. É. Como a gente não sabia ainda como era, a gente ia de ônibus, né? Com medo de ir de carro, pá. Não sabia como era a situação lá. Aí meu, o pessoal dizia assim: não, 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 não se destaque demais, não. Pô, você tem uma noção, pai? Eu andava com o, o Diário Oficial <laughs> para entrar nos ônibus. É, é ok, ah, Porra, é aqui. É, é o ok, que? Sou polícia. O que é isso aí? O dinheiro é oficial, pai. Quando sou... Porra, é. é. <laughs> é. velho. É sério, pô. Não é brincadeira, não, por. Não tem prova maior que essa, né? Não, não tinha, não, não tinha. aí. tipo assim, como eu andava com muito polícia. Eu Na verdade, eu já entrei na polícia, polícia. Já eu antes andava, eu polícia, A mente já tava. Eu já sabia todos os códigos, pô. <laughs> todos os códigos, eu já sabia todos os códigos. Os já... códigos e macetes. Da polícia, eu era um Praça Velho. Tanto é que às vezes. Pronto, eu tava contando pro meu filho ontem, essa semana. É, eu tive um. Eu tava fazendo pré-vestibular. Aí, esse, esse menino também, que foi da minha, meu pelotão, ele. Não foi meu pelotão, foi da minha turma. É, Pita, Eduardo Pita. É, o sobrenome dele era Pita. Aí, ele tava. Tava no meu pelotão, né? Só quando eu estudava com ele no pré-vestibular, que ele estudava no pré-vestibular. Eu acho que ele fazia concurso pra polícia, eu acho, estudando Mas eu estudava pra vestibular. Aí, ou ele estudava naquela escola, não sei como é. E eu tirava uma. Eu era uma parada porra de polícia. Aí tanto é que quando a gente foi pro curso, que ele caiu no mesmo turma que a minha. A ele, ele falou assim: esse cara é polícia, pô. Ele é P2, tá aqui no meio da tá gente investigando. Né? Tá disfarçado, investigando a gente, viu? Cuidado. Rapaz, não né? É, rapaz, o cara é polícia, pô. Porque, na verdade, até eu. Até eu internalizava o papel de polícia. Até gente. o segundo dia, quando tudo. Eu achava que eu era polícia, pô. Eu, quando eu entrei na polícia, eu já entrei polícia, pô. Aí eu já sabia, os você já sabia como. Pô, você tem uma noção? Eu, aluno soldado, não respeitava soldado. Eu dizia que ele era igual a mim, pô. Ah, meu amigo, você é igual a mim. Eu vai não vou fazer nada, para você é igual a mim, pô. <laughs> É, era então, Agora eu fui comunicado várias vezes por conta disso. Ele é muito focado. Chegou a passar quanto tempo assim? Quantos anos na polícia ainda? Total do. De polícia total, tô quase uns cinco anos, mais ou cinco menos. Cinco anos, assim, né? Rapaz, aprontou muito, hein? Abrotou, a Maria. Mais ou menos isso, eu acho. E que o que é que, é é que esse tempo mim. aí de polícia mais ensinou assim pra você, como ser a humano? disciplina. Disciplina? E eu e aprendi uma coisa, aí foi com, com, com o capitão Silvio Rosário. Ele não deve ser capitão, não. Mas ele fala assim, você estuda todo mundo, dentro da hierarquia e da disciplina. Então você é não verdade. tem que ter medo, você tem que saber falar. Como você fala? Como é, como é Dentro Da hierarquia e da disciplina você sabe, você estuda todo mundo. Agora você tem que saber como falar. Você pode chamar um cara, atenção, você pode chamar um coronel atenção, sabendo falar. Você não vai chegar lá brigar, discutir com ele, entendeu? Diálogo ali, né? Diálogo você chama, coloca ele no lugar dele. E isso eu aprendi na polícia. É, eu aprendi também na polícia que é, a não confiar. Não confiar. E eu, eu tinha esse defeito, eu confiava em muita gente. E a polícia me ensinou a não confiar. Que querendo ou não, é um meio que você. Adquire muitos inimigos. Sim. Não só inimigos policiais, porque a inveja é muito grande. Porque a polícia hoje mudou. O grau de, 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 de policiais, o grau de instrução dos policiais hoje... Eu estou falando da polícia militar, que é a que eu conheço. O grau hoje mudou. A galera é uma galera estudada. É uma galera com outro pensamento. É uma galera que não quer três, quatro, cinco filhos. É uma galera que não quer ter várias mulheres. E os policiais antigamente queria ter várias mulheres. Não estudavam. Tinha rapariga, amante tinha é, estadual, municipal, <laughs> distrital, tinha tudo. <laughs> completo. Né? E a consequência disso era muito PJ, pensão judicial. A consequência disso é. é tipo assim, não, não crescer. É ficar marcando passo. Entendi. Aí tinha uma mulher ali, feira não de uma mulher Não conseguia crescer o patrimônio, né? Não conseguia crescer o patrimônio. Aí entrou essa galera, outra mentalidade. Que na verdade, é, é, se você entrar na polícia, hoje eu digo, use a polícia, não deixe a polícia te usar. Na Bahia, o índice de demissão da polícia é diretor de mil por ano. Caramba, velho. É, porque... Os caras erram muito, é? Não é que os caras erram muito. Esse negócio de polícia é só usa como passagem, né? Ali, só enquanto, tá, enquanto tu Sim. pega algo melhor. Não, exatamente. O certo é você é esse mesmo. É uma falsa sensação de poder, gente. Polícia é uma falsa sensação de poder. Não é ruim. Mas é como eu tô falando: se você souber usá-la, se você não souber usar, ela vai te usar. E nesse te usar, para observar, quando um cara, um polícia faz uma besteira, o que é que vai um, um representante da polícia falar o quê? A priori o policial já se encontra afastado, vamos punir no rigor da lei. Nem apurou, mas já quer punir. Eu entendo que existe, mas existe em todas as áreas bons e maus policiais. Certo? E a polícia, às vezes, ela perde, ela tá perdendo muito policiais bons Por conta de celular Porque as pessoas filmam, editam e leva do jeito que quer Não sei se vocês viram o caso do policial civil aqui Que mostrou, o vídeo de tempo A mulher mostrando só ela tomando uma tapa Que na verdade, todo mundo viu quando o vídeo na íntegra foi divulgado Ela deu uma tapa na cara dele E para toda a ação existe uma reação ele foi bom porque se sou eu, um eu se é um eu ali, era no coque no relógio dela <laughs> meu amigo, eu sou operado do coração se uma criança vier brigar comigo, eu não vou, juro a você se vier brigar comigo, eu vou puxar minha ala, pô. tem conversa morrer não, de... né? porque se eu tomar tapa no peito, eu posso morrer pô. é sério aí eu vou deixar o cara bater no meu, teito, no meu peito eu sou operado do coração aí eu vou deixar bater no meu peito pra eu morrer não, vai se defender logo. Então. Ah, mas doutor, não é proporcional. Minha amiga, a legítima defesa, ela diz que é repelir a agressão atual eminente de forma moderada com os meios necessários. O único meio necessário que eu tenho é a minha arma. Se bater no meu pé, é tá daquele jeito, pai. Pap, pap, Você, inclusive, falou em legítima defesa, né? Você é o rei da legítima defesa, né? Que a gente viu várias é vezes Não, não é, não é que seja o rei da legítima defesa. É porque todos os meus clientes são inocentes. Aí o que acontece? É. E muitos deles agem, aqueles que dizem que eles cometeram, eles agem em legítima defesa. Aí as pessoas acabam né, se. se chateando. Porque, na verdade, o doutor João Neto, hoje se tornou o Mr. M. Né? Se lembra do Mr. M, que divulgou o segredo dos mágicos? Sim. Tô ligado. Quem é o advogado que pega um cliente. A doutora é a advogada. Sim. Chega um cliente aqui e diz assim pra, pra doutora. É, eu matei, eu fiz acontecer. Aí a doutora pergunta, alguém viu? É ou não é, doutora? Na mesma hora. Aí ele vai dizer, ninguém viu. Aí você vai dizer, ele vai lá e diz que foi você que matou. <laughs> Só que o doutor revelou é isso. É o misterema da da, da, advocacia. da advocacia. Os meus clientes todos são inocentes. E aqueles que acham que são culpados, quando você no escritório, eu digo ele, você não é culpado. As pessoas estão dizendo que você é culpado. Mas eu. Não, meu filho, estão dizendo que você é. Você não é. E aí é porque mentira, meu amigo. Contada várias vezes, se torna verdade. As pessoas estão mentindo para você. Mas agora, se você acha realmente que você é culpado, eu vou lhe dizer uma coisa de coração. Eu já fiz isso, viu? Você faz o seguinte: não precisa me contratar, porque se você tá dizendo que foi você, correto? Aí você vai me pagar caro para chegar lá e se assumir. É melhor você e vai ficar preso. Então é melhor você se assumir, ficar preso e com seu dinheiro no bolso. Com a defensoria ali. E bota a defensoria pública. Porque defensor público, gente, todo mês, faça chuva, faça sol. Nós, advogados particulares, temos que mostrar serviço. Certo? Se nós não mostrarmos serviço, nós não vamos ter produtividade. Pô, pode puxar aí meu processo, pô. O índice é muito baixo de. de... De perda. Per de perda, né? É muito baixo. Eu tô ligado. Doutor, o, o vídeo que mais viralizou seu na internet foi esse aí do, do cara pular a casa, né? E, e a pessoa não, reagir com ele, não, de Foi do foi. grau da moto? Não. Não? Foi. Também não? Foi. Esse, Eu acho outro. que foi o, aquele que nós estávamos conversando. Qual? O qual? O que o senhor gravou no carro, referente a. Não, não. Ainda não? não foi qual, doutor? Não, Quem não. dúvida agora. Que mais viralizou foi aquele ali, ó. Que me fez fazer. Foi? O do jurista. O doutor não é agiota, é jurista. Ah, né? aquele ali é foda, né? Inclusive, eu ia pedir um dinheirinho pra chamar você hoje, Mas Pois Vamos é, conversar, é, né? Pois é. Ô, doutor, o doutor, só pra gente não sair da linha que você tava falando antes. Aí o senhor terminou a polícia, foi demitido uns anos depois, iniciou a advocacia, terminou a faculdade. Não, só aí, esse tipo... trajetóriozinho pra gente saber como foi que. Quando eu saí da polícia, eu voltei a estudar. Quando eu estudei, foi quando eu voltei pra polícia. E aí foi quando eu consegui, proporcionalmente, cair fora da polícia por diária. Certo. E. Pra não perder o poder de polícia. E. Fui pra faculdade. Aí terminei a faculdade. Terminei fui fazer umas pós. Fui estudar pra OAB. E nesse estudar pra OAB eu fiz um, um mestrado. Né? Um mestrado pra uma faculdade até italiana. Que é aqui pela. Por Santa Catarina. Sim. Aí pronto. Aí me qualifiquei e tava estudando pro exame da ordem e nesse eu disse, eu tava estudando e a mulher morava em Salvador, a mulher fazia lá no Jus tendo como professor José Aras fiz a segunda fase em Direito Administrativo e foi, foi excelente porque esse cara, hoje atualmente desembargador de José Aras ele, tipo assim, ele cavou o pênalti, expulsou o goleiro e só pediu para eu bater para fazer o gol ele, eu saí da faculdade sem saber o óculos com um copo. E ele que me ensinou a fazer. E o que eu aprendi, eu aprendi com ele. Geralmente é. a gente tem essa deficiência nas faculdades, né? Pois é. Da Mas porque os professores não, não é igual a mim. Porque se fosse igual a mim, eu ensino, eu ensino tudo, pô. Direitinho. Eu ensino pra não nota Na verdade, a maioria dos professores não são advogados, né? Quando vão dar aula, aí tem esse problemazinho. E outra, e às vezes, muitos alunos podem observar. Estou na faculdade de qualquer aula, qualquer escola, pra dar aula pra nota. Pra observar. Estudam pra nota, gente. E a partir do momento que você estuda pra nota, você não aprende, você decora. Sim. E vou dizer, os meus alunos, eu já dou logo 10, todos eles. Entrou na sala de aula. Não média, se preocupe com nota. Média 10, média 10, média 10, média 10. Você não tá estudando aqui, você tá aqui porque você quer, pra aprender. Se não quiser, pode ir, você já tá passado. Agora, quem vai estar tá perdendo com isso é você. Verdade. Porque, talvez esse conteúdo aqui que você esteja perdendo. É do seu cliente amanhã, a, né? Faça a diferença. Faça você ganhar uma causa, né? Entendeu? Então, eu faço com que os alunos que eu dou aula na Polícia Militar aqui do Estado de Alagoas, né? E, e agora fui convidado também Para dar uma aula no I9 Educação. i é tal. É, entendeu? Então, é, eu ministro aula lá com eles. Então, eu ensino Para poder. Aprender. Se for por nota, não precisa nem vir, pai. Eu não, eu não cobro presença, eu não cobro é, nota. Você já tá passado, eu cobro que você aprenda. Eu quero que você aprenda o conteúdo. Porque nesse conteúdo, você vai ser o diferencial. As pessoas falam, doutor, tô amando seus vídeos. Todo dia eu recebo. Doutor, o senhor é o cara. Doutor, vou voltar para a faculdade por conta do senhor. Doutor. Quero aprender, quero fazer faculdade de direito por conta do senhor. Então, tô... Mas eu falo a realidade, gente, o direito não é isso aí, não, viu? Quem tá simplificando o direito pra vocês sou eu. Mas a realidade é outra. Nesse é desenho bonitinho que eu tô pintando, não, viu? Eu sei que o desenho não parece comigo, mas o desenho <laughs> não é, esse beleza, é essa beleza. O, o direito é igual a mim, viu, pai? Ferrinho é igual a mim. E a realidade é dura. Porque às vezes as pessoas pensam que o direito é isso aí. Eu, meu amigo, vou dizer pra você: pra você conversar meia hora comigo a é 250 reais. Eu cobro 250 reais da consulta. Ah, doutor, tá caro. Meu amigo tem advogado que não cobra nada, fica à vontade. Aqui é uma frente que eu tenho batido muito sobre a cobrança do, da consulta. Da consulta. Né? Eu faço a cobrança de consulta sempre, trabalho com providenciário. Mas é imprescindível, até porque a consulta é algo completo que a gente já apresenta ali no primeiro momento, né? Não, doutor, tem... Tentei... Eu não cobrava, eu não cobrava, rapidinho só pra concluir. Não. Eu não cobrava, sabe o que acontecia? O cara ouvia tudo... Eu dava todo o norte, não me contratava, chegava para o advogado dele e falava: ah, eu faço assim, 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 assim. E dava certo. Mas você cobrava. É o Diga modo jovem advogado. Quando nós somos jovens advogados no início, né? Temos a, não, mas a, a, a falar dia, muito. Mas até outro dia. Yeah. É? Até, até o ano passado eu não cobrava. Comecei a cobrar depois do Instagram, pô. Sério, mele? Foi, eu não cobrava, não, pô. Eu cobro mas desde, também. Eu cobro desde o início da minha atuação, olha. Não, nunca cobrei. Cobro depois do Instagram. Mas, mas também apareceu apareceu muita gente também depois da, da mídia, né? Mas, Clientes. Tipo, depois dessa mídia que ele deu a ideia. Esse meu filho, inclusive, até pro podcast desse rapaz que ele me convidou. Como é o nome do podcast? Pode Chaca. É um policial militar da Bahia. Olha é o nome do podcast. É Pode Chaca. É. Ele veio da Bahia. Ele, ele mora ainda. Ele tá terminando a faculdade dele lá. Direito também. Direito também. Sofridor, vai ser sovredor. <laughs> Aí. Ele falou, rapaz, meu pai, passa igual esse rapaz aqui, ó. É... Bote caixinha de pergunta, eu sei lá que porra é caixinha de pergunta, rapaz. <laughs> ah, rapaz, não sei pronto. Aí fez a caixinha de pergunta. Aí eu me lembrei de uma conversa que eu tive com o um juiz. Que o juiz, ele era juiz e tinha um irmão que era agiota. <laughs> Só que o irmão dele ficava chateado quando chamava ele de agiota. Ele dizia assim: não, eu não sou agiota. Eu sou jurista. Ah, modelo, irmão dele, eu acho que o juiz sou eu e você que é o jurista. Aí é. Porque por que não? E você é juiz aí de quando? Eu não sou juiz. Eu empresto dinheiro a juros. <laughs> aí eu peguei, né? Aí, pronto. Aí eu mandei ele, fizeram a pergunta. Doutor, é verdade que o senhor é idiota? Eu digo, não. Eu não sou idiota. Eu sou jurista. E meu dinheiro, quando eu empresto, eu empresto para receber. É, levantei, pronto. E o povo gosta muito de arma. Se você ia para analisar meu Instagram? Doutor Matei Fulano. O que é que faz? Doutor minha arma. Doutor não sei o quê. É. Doutor se alguém entrar. O povo já gosta de matar e de arma. <laughs> é. Eu nunca vi uma galera. Meus seguidores da maioria. E não é só homem e mulher não. Tive um caso recente que a mulher me ligou, me confessou. É, eu matei meu marido que nós alguém perre para. Aí eu digo o que? da paca não sei o quê, Dois dias depois passa na televisão. Por... A, a mulher tinha matado o marido. Você pega. Porque ele batia muito nela. Aí ela deu umas facadas nele. Ainda bem que não foi no coco e no relógio, né? Umas facadinhas. Não ia dizer que fui eu que mandei. Mas <laughs> <laughs> né? ela falou depois que passou na televisão, depois não sei quantos dias que eu vi. Né? Então o que acontece? É, as pessoas hoje. Eu, eu, eu se eu fosse Lula. Ou se eu for me candidatar a qualquer presidente, é, a, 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 ou qualquer presidente que for se candidatar, qualquer candidato que for se candidatar a presidente, ele leva, essa, leva essa, essa campanha política, armar a população, ele vai ser eleito unânime. Um porque todo mundo quer arma. Todo mundo quer andar armado. Não sabendo o mal que é você andar armado. Perigoso, né? Dependendo do de pacológico. Para que não tem estrutura, é. Aí as pessoas, ah, mas você anda armado. Eu, eu tive um treinamento para andar armado. Hoje, na verdade, nesse governo não houve a limitação né, do uso de arma. Do Lula, reduziu um bocado. É, né? Até a 38, hoje não é nem mais permitido. Né? Não, mas já, já corrigiram. Já? Foi um erro ali, foi. Foi um erro, mas já corrigiram. Mas o que acontece? A sociedade, nós não temos estrutura para andar armado. Eu, eu, eu penso dessa forma. Sim. Ah, mas o povo dos Estados Unidos, mas se todo mundo andar armado, é, vai melhorar um bocado. Não. O vai pensar duas vezes em roubar e duas vezes ele atirar. Ao contrário, se eu sei que você tá armado, eu vou, eu vou tacar primeiro. É. Pá, pá. Você tá armado, eu também tô. E aí? Mas eu sei que todo mundo pode andar armado agora. E aí, eu vou fazer o quê? Eu vou esperar? É? Complicado, né? Não, você vai atirar logo. Então, e principalmente nós que não temos uma cultura de, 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 digamos assim, de andar armado. A nossa cultura é errada. Ah, mas Lula tá armando os bandidos. Não, os bandidos estão se armando, pô. Ah, mas desarmou a população. Talvez, eu acho que pecou porque. É, dificultou mais até a posse. você tem uma arma regularizada de cada. Você é Caque, né? É. Tipo assim, mas o Caque, ainda que nem Bolsonaro fez, andar armado, os cac, todo Caque ia. Pode observar, você abordar um caque tô indo, pro tiro. Ninguém ia nem mais trabalhar, pô. Só eu tá tiro Porque antigamente o Caque podia ir com arma municiada. Tá indo pra onde? Os clubes botaram 24 horas, pô. Aí Neguinho mete o pau em mim. Ah, você tá ensinando o cara a burlar o sistema. Meu amigo, antigamente, antes do CAC poder andar... Ó, pensei nisso agora. Antes do CAC poder andar armado, certo? Qual clube de tiro que andava 24 horas aberto? Amigo. Depois que liberou os CAC para poder andar, para ir pro clube de tiro armado, tinha clube de tiro que era 24 horas, gente. Aí, eu que tô burlando o sistema. Falando em clube de tiro, tem um clube de tiro... Muito bacana aqui em Delmiro Gouveia, que é o clube de tiro de Almiranse, quando você voltar aqui com mais tempo. Mas não gosto de atirar. Ele não gosta. Gosta, não, é? Não, não gosto. Mas o Nem filho dele inteiro? gosta. Não, gosto, não gosto. Ele ele gosta, não gosta. Ele gosta. Pronto, vou levar você ele, lá no clube Ele, ele então, gosta do negócio. Né? Ele fica. Eu, se eu for é pra atirar, é pra atirar em alguém. Ah, entendi. Mas é não só gosto. no coco do relógio valendo. É valendo. É na valendo. Velha, na, velha. na velha. <laughs> Não gosto. Eu não gosto de atirar. E é como sério. é que você treinou pra ter uma, uma boa mira? Ah, mano Acho que dum. Porque até na minha época de aluno para tirar eu corria. <laughs> Tô lhe dizendo, eu corria, Como já nasceu treinado já. porque na verdade eu não eu não, viu, não sei por eu, eu dou um tiro pozinho, acerteiro. Aproveitamento hoje, a porcentagem Quem tá de tá quanto? Rapaz, tipo Por baixo. Tipo cento. Porque, tipo assim, eu dei. Ó, o menino foi lá atirar no meu funcionário. Eu aceitei os cinco do peito. Eita, eu quero saber dessa história. Os cinco do peito, mano. Eu não errei um. Tudo no relógio. Tudo. Não, foi no, foi no relógio, foi, foi tudo no relógio, foi. Não deu... Não, é porque eu não, não botei no coco. Perdeu o tempo ele. Não, ele só perdeu perdeu no tempo. Eu não errei um, pô. Outro dia eu tava, não sei aonde foi, que. Eu atirei, né? Não sei onde foi que tava com alguém, com a menina, eu, papá, deu um tiro certeiro. O cara tinha dado não sei quantos tiros. Pronto, a gente tava em algum sítio de, um, de alguém lá. Acho que foi Diego do Gás, não me lembro. Aí quando, quando ele passou, ele tava com a arma lá do amigo dele, pá, pá, errando tudo. Eu digo, rapaz, pá, pá. e acertei os dois ovos. Diga aí, velho. Tipo véio. assim, eu acho que é dom. É porque, na verdade, eu, eu tive dois dom na vida. E ser polícia, eu nasci pra ser polícia. E ser advogado. São duas coisas que eu sei fazer muito bem. Porque eu, modesta parte, eu sou padrão. Pô. Eu sempre fui polícia padrão. Ou o pessoal diz assim, tinha 80. Quando tinha as coisas, tinha 80. Nunca teve vontade de ir Porque pro bop, não, assim, por um... Não, não. Agora também eu não gostava desse negócio não. Servia Rota. Não, esse negócio de... Lá era, lá era o COI, né? Que era os caveira. Tô ligado. E o choque... E os Dorli. Tô ligado. Os Dorli, a gente fala Dorli é a tropa ordinária. O convencional. Aí tem especializada, que era o, o Choque, e agora tem, tem o choque, o Rondesp, lá, né? Aí agora inventaram o Peto. Rota, ó, né? Tanto nome lá que tem lá. E que na minha época não tinha nada disso. Era só Tropa Ordinária, que era os Dorli, que chama de Dorli, Choque, que era Rotamo. E COI. A COI. A Companhia de Operações Especiais. Só esses três, na minha época. E depois foi surgindo o um RONDESP. Ainda foi na minha época, a RONDESP, criaram. Aí tanto é que tinha a, a, a briga entre RONDESP e o, a ROTAMO. Quem tinha mais alto de resistência, a R. Quem o batalhão matava mais. Aí todo dia 30 tinha lá a parada. os batalhões iam parar pro batalhão. Aí... É, tropa, é. ga Águia 5 AR é, Águia Aí tinha Rondesp. 20 AR Rom ah, Era, ele aí lembra de ele tudo, livra, né, ele velho? Gostoso Era Marcou? marcou a aí marcou, barreira marcou, marcou, marcou. Aí depois Rotão 54 AR Rapaz, o chão tremia Oh, tamo. Era. Entendeu? Então, tipo, foi um tempo gostoso da minha vida. Tô ligado. Né? Foi que eu aprendi muito, fiz muitas boas amizades. Realizei meu sonho, que era ser sido polícia. E que o povo dizia que eu não conhecia, né E aí acabei. Mas que, tipo assim, é porque cada um. Ei, mas eu tô achando mas... que a mira veio do, do primo dele. Acho que foi... Ah, ah, tá explicado. tem uma linha aí, viu? É. Ele é autodidata. Só de olhar, ele, ele já e, aprendia. O era bom. Tá? E, aí ele... tá vendo? Tá explicado. Era, era. No cu no relógio era com ele mesmo. Mas sei... o seu primo nunca lhe ensinou, assim, algum, alguma sede de, de... Não, ah. ele uma vez, não. Ele uma vez inventou... Um cara matou um polícia lá em São Paulo. Perdoa aí, viu, Edmário? Aí um... o... <laughs> um o matou... é, um cara matou um cara lá em São Paulo. Um polícia. Aí... Chamaram ele pra. Aí ele queria que eu que matasse o cara. Ele vai <laughs> lá, ah, pai, tô me arma, mata o cara. Você é maluco, rapaz? Você é doido. Eu não era nada. Tipo assim, eu gostava de dizer que era polícia, mas não queria avocar essa responsabilidade da polícia, né? Tô ligado. De levar esse negócio nas costas. Então... Ô, ô, doutor, mas esses dois casos que você contou aí, foi mais ou menos você com algumas pessoas e os caras tentaram assaltar ali, não foi? Já teve algum momento que foi você sozinho? Ali o cara tentou tirar a sua vida. Alguma tentada você, você solo, sozinho? Teve um momento quando, tipo assim, esse cara foi roubar lá meu estabelecimento, né? Hum. Aí. Ele. Ô, doutor. Na verdade, foi atirar meu funcionário. Aí no que ele foi atirar, por azar dele eu tava no caixa. Que tem até o vídeo rodando, tá Exatamente, pronto. Só que depois disso ainda tocaram fogo lá no meu estabelecimento, né? Porra, velho. Depois disso foi. E aí alguém descobriu quem foi, pá. Quando eu fui lá tirar satisfação, o pessoal aí. <laughs> puxou a arma. No que ele puxou eu fui mais rápido que ele. E aí foi no coco e no relógio, pai. E no outro deu as costas, no coco. Mesmo. Isso aí tá rolando ainda aí pra gente responder. Mas é daquele jeito. Pô. O mal não vai vencer o bem nunca, né? Então Com eu certeza. gosto de trabalhar certo pra poder fazer as coisas certas. Mas fora essas ocasiões ele não teve mais nenhum outra. Foi outro aqui em Alagoas, isso? Foi, aqui foi em Alagoas, foi Alagoas, é né? Foi Maceu. Na Bahia foi um bocadinho um bom, né? <risos> <risos> Dá pra fazer um livro, né, doutor? Dá. Não, inclusive, eu não tenho. Não posso. Tipo assim, eu até posso, já tenho mais de 20 anos isso. Doutor Joneto, linha direta. É, mas não, mas eu, é, eu tenho meu livro, né? Que eu vou publicar agora, se chama 3 vezes 1, né? Por que 3 vezes 1? Porque é delegado de polícia, promotor, promotoria, é, Ministério Público, é, magistratura versus advogado. Que a nossa tese, a doutora não sei se advoga pai é criminal, não. mas de pegar, é, nós temos que convencer, primeiramente, o delegado que nosso cliente é inocente, sim, nós temos que convencer, em seguida, o Ministério Público de que nosso cliente é inocente e depois o magistrado. E vou lhe dizer, o delegado é concursado, o promotor é concursado. E o juiz é concursado. O delegado é delegado natural, o promotor é promotor natural. E principalmente depois da lei 12.850, que eu é, acho que é 12.850, não me lembro, não me recordo. Se eu tiver errado, depois vocês conferem lá. Que é a dos delegados. Que é que parou o delegado, a magistrado, Sim. a promotor. É essa mesma, viu? Pronto. Então, é, essa lei trouxe Fez com que o, o, o delegado de polícia né, é, também tivesse a imo, imovibilidade da sua delegacia, ou seja, dando a ele o chamado é, natural, é, delegado natural. Basicamente, é esse nome que fala Sim. que tem o um promotor natural e o um juiz natural. Ele tem aquela estabilidade digamos assim na naquela delegacia imovibilidade ele não pode ser movido sem uma justificativa plausível ah certo. pronto é que nem o promotor o promotor ele é promotor daquela comarca o promotor da quinta vara ele é promotor ali ele não tem não é ele não fica na quinta ele pode ser substituto de outras varas mas qual é a promotoria dele quinta vara ele pode ter problema com o juiz ele pode ter problema com o advogado, ele pode ter problema com quem for, mas ele não pode ser transferido. Porque antigamente, delegado, um exemplo: delegado, quando não tinha a lei 12.850, se você desagradasse seu superior, não é igual a militar, mas tinha seu superior. Entendi. Entendi. E aí você não gostava de você, ele quer é que fazia? Tirar você daquela, daquela especializada. Tipo, quem é que não quer trabalhar na delegacia especializada de veículo? Quem não quer trabalhar na delegacia especializada de anti sequestro? Quem não quer trabalhar na delegacia especializada de homicídio? De furtos, né? Que é... Exatamente. É. Aí, tipo assim, se você desagradasse algum superior seu, ou se algum superior seu pedisse um favorzinho, um jeitinho brasileiro, ó, oh, meu filho teve um problema, ajude ele. Você ficava com receio de fazer o certo, porque talvez o seu superior pudesse lhe transferir. Entendi e depois da lei que lhe deu essa garantia naquela tipo assim naquela delegacia digamos assim você tinha mais liberdade de atuar a verdade é essa é que nem o um juiz o juiz era o juiz natural daquela daquela comarca promotor promotor natural daquela comarca e o delegado se tornou também promotor, um delegado natural, vou dizer assim, fazer uma analogia. Certo. Né? Aí você. cliente vai preso. Quando você apresenta lá sua tese, você já vai levar sua tese para que ele não venha a indiciar o seu cliente. Não, doutor, mas as testemunhas aqui estão dizendo que não foi ele, que não sei o que, que ele, o delegado não, convence, não se convenceu com a sua tese, ele não indicia. Vai indiciar, que vai pro MP, que o MP vai. De denunciar é fato. 99%. 100% que o delegado faz, pede, o promotor faz. Concordo. 99% que o promotor pede, o juiz Sério. faz. Aí vou lhe dizer: você é o juiz e ela é a promotora. Você tem 10 anos na comarca e ela tem 8 anos na comarca. Juiz natural, promotora natural. Você é titular daquela comarca, você é juiz daquela comarca. Será que ela vai fazer o aniversário do filho dela? você não vai ser convidado? Você vai fazer o aniversário de casamento, você não vai convidar a sua promotora? Só se você for inimigo. E isso não acontece. Não né? acontece nunca. Aí eu vou lhe dizer. Você é uma máquina. Ela chega para você, ele conta um caso berrante. Ah, o menino aqui. Ela não tem nem certeza, ela tá cumprindo a ideia que o delegado falou. Ah, o menino aqui, o delegado acha que o doutor chega para ela, e fala: "Doutora, eu acho que foi ele." não tenho certeza mas os indícios todos com suas todos, convicções formadas né os indícios todos diz que é ele aí ela chega para você e fala doutor que negócio absurdo e não conversa na hora não conversa antes num cafezinho até no fim de semana numa casa de praia que você vai acabar frequentando querendo ou não são seres humanos aí ela fala que absurdo tô com caso doutor que vai chegar no senhor rapaz que miserável ou seja, já está empreando. Você é um ser humano dotado de emoções. Sim. Você não é uma máquina. O que é que vai acontecer? Você já vai entrar convicto de que o cara é culpado. Minha promotora, minha amiga, a fiscal da lei. A mulher tá um fim de semana na minha casa de praia. Eu emprestei meu jatinho para ela, ela veio me contar, ou ela me emprestou o jatinho dela, veio me contar. Eu, não, não. Se a promotora tá convicta, eu tô convicto também. Apoia, aí chega né? eu, pretinho, feinho, baixinho, gordinho, da Bahia, ninguém nunca viu. E peço, não, Excelência, meu cliente não foi culpado. Os indícios são frágeis. Não tem indício suficiente para condená-lo. Acho que o juiz lê. Não sei se vocês viram. Tem um vídeo circulando aí na internet que o cara tá falando que o juiz falou: rapaz, você pode falar o que você quiser. Eu tô olhando outro caso aqui. <laughs> Dispensou. Não, já tá convicto de que ele era é culpado. Então tem muito. Auréli Lopes Júnior, ele diz o seguinte: que o juiz que preside a ação penal não deveria ser o juiz que iria sentenciar. E eu concordo. Eu acho o favor. Eu, eu vou dizer que é até uma possibilidade. Ou que nós poderíamos até requerer, nós advogados, viu, doutora? Nós advogados poderíamos levantar essa bandeira para todos os crimes. Ter júri. Ter jurados, ter sete pessoas do povo leigo para fazer o julgamento. Porque o juiz, por mais convicto que ele esteja da culpabilidade. Pode observar outra coisa. Nós já Siga entramos. nos Estados pra... Unidos, né? Igual nos Estados Unidos. Exatamente. Nos Estados Unidos. Nós entramos, quando vão fazer júri, já aconteceu comigo nenhuma, nem duas, não várias. Já a sentença tá pronta. Não, sempre. <laughs> Eu tenho. <tô risos> Só então que eles tomam na cara porque acham que o pretinho é incompetente. O pretinho não tem competência demais. Aí chega lá, o cara réu confesso. Aí o cara é absolvido. Recebe a clemência, recebe o perdão. Aí vezes o cara não é réu confesso. E o pretinho, os indícios para eles acham que tudo recai sobre o cara. E o pretinho vai lá e consegue. O doutor João Neto vai lá e consegue absorver o cara. Aí tem que mudar tudo. Então, ou seja, isso é, isso é normal? Não, gente. Por quê? Porque na verdade que decide... Os jurado sete juízes de leigos, sete pessoas do povo que vão lá decidir. E para mim, deveria ser todos os crimes. E com razões todos. e emoções da sociedade, de quem realmente vive, vive ali a margem da sociedade. Exatamente. Né? E deveriam ser quem? Sete pessoas do povo, todos. Que não fossem sete, mas que botasse três. Eu ainda estou a favor dos sete. Eu ainda era a favor Você dos onze. é aquele negócio, né? Que é melhor matar do que machucar. Não <laughs> é? Às vezes é. Vezes é, Porque quando você mata São sete pessoas que vão julgar Quando você machuca É o juiz só Aí outro dia eu tive uma pergunta, doutor É... Que a pessoa tem uma mania de falar muito errado Latrocínio, roubo seguido de morte, não é É um erro Retado é Que muitos repórteres que falam pode observar Ah, vai responder pro latrocínio Que é o roubo seguido de morte Gente, todo dia eu digo: latrocínio nunca foi roubo seguido de morte. O latrocínio é roubo com resultado: morte. Porque qual a sua intenção? É de roubar ou de matar? Não, a minha, a minha intenção é subtrair o patrimônio daquele cara, daquela senhora. Agora, o que é que eu posso. o que é que pode acontecer? Eu subtraio o seu patrimônio, eu roubo o seu patrimônio. Tiro ele de você, à força, sobre a força, sob ameaça. E para que eu garanta? O meu intento, qual seria? Subtrair seu patrimônio, eu lhe mato. Primeiro eu tirei, lhe matei. Aí sim justificava o roubo seguido de morte. Mas a minha intenção é lhe roubar, correto? Eu já chego logo já dou a voz, dou a voz pai. Perdeu! Pá! Eu lhe matei. Eu roubei? Não. Ainda não. Matei, depois eu pego o meu. Mas o meu objetivo era roubar. A minha intenção era roubar. A minha intenção não era lhe matar. Eu quero roubar. Agora, eu posso lhe matar e roubar, como eu posso roubar e lhe matar. Agora, para garantir o meu intento, ou seja, subtrair seu patrimônio. Então, existe muito esse erro. Ah, é. é... Eu vou, é o latrocínio, roubo, não é. O, latro... o roubo é o latrocínio é roubo seguido de morte, que quem decide, porque o latrocínio é um... é um crime contra o patrimônio. E os crimes que vão para o tribunal de júri são os crimes contra a vida. E esses são sete pessoas do povo que julgam. E o latrocínio que julga é o magistrado. Que a pior forma. E, e ele já entra convencido, ele acha um dos crimes mais horrendos que perverso, tem? É perverso, né? É mais perverso, que você, além de tomar patrimônio do cara, você toma a vida do cara. E aí é ele que julga sozinho, pô. Você acha que um juiz desse vai lhe absorver? Não vai, não, irmão. É. Não vai. Deixa, deixa eu mandar aqui um alô para os nossos patrocinadores, né? Hoje o Agro da Sorte ainda não tá com o um novo prêmio, mas a gente sorteou ontem. Ele sortearam lá um prêmio milionário de vaquejada. Né? O um rapaz aí de Sergipe ganhou. E eles vão lançar outro prêmio. Sigam lá o Agro da Sorte. A gente segue lá pelo Instagram do VT e aguardem um novo prêmio, viu? Possivelmente também um prêmio milionário. Ótica La Romana, daqui da Umi Gouveia, apoiando a gente, doutor Dolo Devendo óculos, que ele disse que quando da, da próxima vez você vier aqui, aí ele vai entregar um óculos a você aí. Da Ótica La Romana, né? Ele tá fazendo não uma promoção, não, uma doação aí. Porque, ó, armação de R$ 79,90 aqui na cidade. Eu já disse ele que ele ia quebrar esse cara aí. Ademir, amigo meu, viu? 79,90, na armação, certo? Chegou lá, você consegue aí, ó. Lá no centro Praça Vicente Menezes, número 111, em Damiro e Governo, né? Um cara de casa apoiando a gente aí. Tamo junto. Ô, Robson, qual é o sorteio de hoje? Na Line Art. É, Seguindo aqui, seguir o Instagram hum. e mandar uma mensagem no Certo. O que uma mensagem no Pronto 20%, de 20% em né? Em Pronto, beleza. Trabalho. Tranquilo, tranquilo. Então, Lineart é nossos parceiros aí do design, né? Eles trabalham com edição de vídeo, com a criação de logo marca do zero. Artes estáticas também trabalham com motion design, né? E a parte de thumbnail nossa, eles fazem também. Muito bacana. Quem mandar aí uma mensagem lá no lineart__ofc lá no Instagram, no direct. Primeiro direct tem um desconto de 20% aí em qualquer trabalho né, da empresa. Então, vai lá. Manda mensagem, tamo junto aí, Robson. Tomara que. Vale pra gente, Robson. Vale pra gente também? <laughs> não. Pode não, pode não. Só quem é de fora. Só quem é de fora de casa. Então, doutor, também, precisar de design aí, a gente tem eles para indicar, viu? Com desconto bacana. Os caras são muito bons de artes. Artes e vídeo também, beleza? Tamo junto. Aqui é a Ecos Company, que é a nossa agência de marketing, né? Vai lá no nosso perfil também, tem a, o contato da Ecos Company. E é isso. Doutor. É, como era a sua rotina antes, né, do, da mídia, que há pouco tempo, estava até conversando com ele que ele tava com 200 mil seguidores, eu acho, 100 mil, não lembro que eu falei com ele há, acho que mais ou menos um mês, um mês e meio, eu falei eu com ele... que ele já ficou assustado, doutor. É, não. O, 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 <laughs> ele, ele ficou assustado. Eu pensei assustado. que ele ia dar no coco, mas não foi agora, pô, aqui. Porque... <laughs> que homem coral, é. <laughs> Então, eu pensei que ia levar no um coco agora. Ah, não, não. Jamais, jamais. como era a sua vida antes né, dessa mídia que nos últimos três meses você ganhou mais ou menos aí um milhão de seguidores, digamos assim, né? Ah. E agora, como é que tá a questão de cliente, né? a correria, o dia a dia? Na verdade, tipo, cliente eu sempre tive, graças a Deus. Né? Só que agora ele, o leque foi mais abrangente. Eu Entendi. tinha muitos clientes aqui. Né Pernambuco, nem Alagoas e alguns na Bahia. Só que agora tem um o Brasil todo, pô. Rio de Janeiro, Santa Catarina, São Paulo, Rondônia, é, Amazônia, é no Acre, tudo. E o Grande do Norte no Acre tudo. Hoje Dominou o tudo. Brasil. Pará. Mas e aí você tem escritório hoje tem, né? Claro. Tem um escritório. Que... Meu escritório fica ali situado. Na Jatiuca, no Harmony Trade Center. Massa, Sala é. tá lá 321, lá em Maceió. Você trabalha solo lá ou com alguns parceiros também, advogados? Sou eu, é doutor João Neto, advogados e associados. Nós temos ali o doutor Lucas, advogado trabalhista, né? Tem, e tem mais dois estagiários, tem alguns outros advogados que fazem parceria na área que eu não atuo, porque eu só atuo na área criminal. Eu não Entendi. sei fazer outra coisa. Até Entendi. porque minha secretária uma vez me botou na justiça. Foi sozinha ela e ela conseguiu ganhar de mim na questão trabalhista. Foi então eu já vi, trabalhista foi mesmo. É, é. é tensa, já sentei do lado errado da cadeira. hoje mandado. E aí, então doutor, mas a equipe tá conseguindo dar conta da demanda de clientes que não, tá chegando? Como não. é que você tá reagindo a isso aí? Então, tipo assim, é... porque na verdade não é que não, é que não esteja dando, né? A gente tenta, vai se ajustando, porque o escritório do Dr. João Neto é igual a coração de mãe, cabe todo mundo. <laughs> e aí, até então ainda não tá em bola não, tem duas audiências, pronto, outro dia meio eu fiz três audiências no mesmo dia. Aí ia correndo muito. pra um, ia correndo para outro, o juiz aí esperava um pouquinho, entendeu, tem alguns magistrados que entendem, pá. Mas, na verdade, é porque na verdade eu sou muito... É... Eu sei que me colocar no lugar, Entendo. Existem advogados que, porque tem uma lei, de nosso estatuto que diz que nós advogados somos iguais. Advogado, promotor, juiz, é tudo igual. Teoricamente, sim. Teoricamente. Né? Mas se você parar para analisar, e eu tenho essa consciência, e é uma consciência que eu tenho, é. eu não jamais vou me igualar a um promotor, a um juiz, a um delegado. Eu respeito eles justamente para que eu venha a ser Respeitado. respeitado. Sim. Então. É, às vezes você vê assim: ah, Fulano de tal desrespeitou. Ah, rapaz, desrespeitou porque você deu margem para que ele lhe desrespeitasse. Porque se no dia que me desrespeitarem, eu vou desrespeitar da mesma forma, eu vou responder à altura. É saber se posicionar, né? É saber se posicionar. Tudo é posicionamento. Eu, eu respeito, eu considero, eu, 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 eu sei me pôr, sei o meu lugar. Entendeu? Tem, não, tem um promotor lá em Marcel que todo mundo briga com ele. Porque ele não deixa ninguém falar. É a voz dele, a parte dele, todo mundo fala. Quando ele alguém vai falar, a, a, a defesa vai falar, ele se intromete, começa a brigar, começa a discutir. Eu não. Quando eu tô falando que ele se intromete, eu deixo ele falar. Eu paro, eu deixo ele falar. Uma certa feita eu falei, assim, eu não sei falo assim. Sou eu que sou vagabundo. ou falei alguma coisa desse tipo assim, mas não pra, referente a ele. Eu digo, doutor. É, primeiramente, os valores que, me, que minha mãe me transmitiu não me permite jamais faltar com respeito com a pessoa mais velha. E é nitidamente visível que o senhor é uma pessoa bem mais velha que eu. E segundo, <laughs> e segundo, segundo é, eu jamais sou igual ao senhor. Eu não me, não me igualo ao senhor. Porque eu sei o poder que o promotor tem diferente de um advogado. Agora, se o senhor me permitir eu terminar de fazer a minha sustentação, eu vou lhe agradecer de coração. Se você não me permitir, pronto, eu vou me citar. Você fala o tempo que você quiser. Depois eu volto a falar. Aí, não, pode terminar, pode terminar. Então, tipo assim, eu não vou entrar nesse joguinho às vezes poder, Ele quer, né? des... quer desestabilizar. desestabilizar. Aí você vai pro juro e estão vendo aquilo. Aí você tá vendo que você tá demonstrando que você não tem estrutura. Não, gente. Ele não tem nada a perder. E outra, quem tá ao lado do juiz? Ele. <laughs> Os jurados estão vendo quem é ao lado. E outra coisa. Exatamente. E ele tem alguma coisa a perder? Não tem, porque todo mês o salário dele tá lá. Na conta. E o advogado particular, gente, ele tem que mostrar serviço. Ele tem que ser bom, mostrar serviço e resultado para que você venha contratar. Porque as pessoas hoje procuram o doutor Jonete? Porque eu mostro o resultado. Porque eu mostro o resultado. Ah, absorveu um cliente e eu modesto da parte eu absorvo às vezes eu perguntei um caso mesmo que eu absorvi meu cliente ele foi culpado ele era culpado ele confessou ah pedi ele foi lá o cara tentou violentar a mulher dele ele sentou se no dedo pai sentou se no dedo no coco no coco e no relógio é. foi para júri. ele foi lá fui eu que atirei que não sei o que. até hoje eu acho que não foi ele mas ele diz para mim que foi Beleza. E ele foi lá e contou na frente do juiz, na frente do jurado. Fui, eu que atirei. Beleza. Aí o pessoal pediu, absorveu. Não, eu não absorveu. Eu pedi clemência. Eu pedi que os jurados que absorvessem, uma vez que ele já vinha sendo preso. Por quê? Como é que você tem uma mulher? Você tem só namorada, só mulher. Aí um cara tá de olho nela, invade duas vezes a casa dela para violentar ela. Você vai ficar... Vai chamar a polícia e a polícia não vem. Não estou dizendo que as pessoas têm que fazer o justiçamento. Mas há 20 anos atrás. E o cara não tinha nada na cabeça, era músico. Aí vai invadir a mulher dele. Não, não era casado, mas era namorado que já estava grávida. Ou seja, ele estava se organizando para casar. E o cara, mesmo assim, queria violentar a mulher dele. Ou seja, ele agiu repelido por uma forte emoção. Ou seja, ele teve o privilégio. Ai, homicídio privilegiado. Ele foi, teve o privilégio. Por quê? Porque tentou primeiro contra a mulher dele, nenhuma, nem duas. Foi chamada a atenção e ele, mesmo assim, nem aí pra você. E aí, quando você faz os juros se colocar no lugar dele. E aí, como você consegue botar os jurados no lugar. E com os mesmos sentimentos. Aí, vou lhe dizer: você consegue botar o um juiz no lugar? Nunca. Primeiro que o juiz não quer nem ficar no lugar dele. Primeiro que o juiz mal que eu ouvi, na né? Pronto. <laughs> é isso aí. É basicamente isso. E aquele juiz que a gente tá vendo no Instagram aí, gente, hein? dizendo: rapaz, pode falar o que você quiser, eu não tô nem olhando, eu tô olhando o processo aqui. É a realidade, não tô dizendo que são todos. Porque tem muitos magistrados comprometidos. Tem, não vi um que tá agora sobre previdenciário, que ele é até aqui de Alagoas? Tu, vocês viram, né? Que ele atende, ele faz a audiência no previdenciário e ele dá toda a oportunidade das testemunhas falarem, se retratarem. Exatamente. exatamente. Tem toda uma paciência. Que deveria ser assim. Mas aquele ali, esse cara é um juiz que nasceu para ser juiz. É. Não, esse, esse é... é o juiz que era advogado antes de ser juiz. Pronto, né? também. <laughs> Pode ter sido também. Exatamente. Era advogado antes então, de ser juiz. Então que era todo... E advogado. E foi advogado. Não é aquele advogado que só assinou não, pra ter os três anos, não. Foi advogado. É o advogado é... que sofreu na pele pra chegar. É pronto, é eu. Eu hoje, se eu virasse magistrado, que eu não quero, mas se eu virasse, Primeiro, bandido nenhum ia me, me botar no bolso. <laughs> Segundo, eu ia dizer a você, juro por Deus de coração, o meu gabinete não ia ter porta, não. Porque a B fala, é, a lei diz, que o advogado pode entrar em qualquer repartição, Do mesmo direito que o promotor ia entrar, o advogado ia entrar. Vai o advogado entrar na sala da assessora? Não, vai pular o balcão, passe o balcão para tu ver. Pelo menos aqui em Finança é tranquilo, graças a Deus. Não, aqui mas lá... A gente ainda consegue adentrar. Lá você. Eu, te, eu, é. eu não me lembro quando. Só quando tinha o doutor de Osilas. Que era um magistrado que tinha lá. Mas eu não, não entro, não. No gabinete dave Maria. <laughs> ô, ô, doutor. Aí no caso, a tendência agora com a mídia crescendo, né? Você. É, tipo aparecer muitos clientes novos cada vez mais e aí pretende aumentar tô o escritório contrato, tô contratar aumentando, tô aumentando tipo assim é, eu tô vendo se eu consigo realizar um sonho que é ter um escritório grande gigantesco né Exatamente. com todas as áreas né com todas as áreas com advogados contratados só que os advogados estão muito caros também estão cobrando muito caro o advogado tá querendo muito dinheiro e aí o doutor também não está ganhando esse dinheiro tão tem que, que conversar calma, né calma. É, calma até porque o doutor além de ser advogado ele é... Up, né, né não ainda pois tem isso, uma parte um uma raiz do comércio é, exatamente. Sim. empresário sim. mas e eu consigo empresário. fechar eu consigo fechar muito com muito por conta da minha experiência de venda e minha experiência de comércio Show. porque o bom advogado ele é um... tem que ser um bom, bom vendedor. vendedor e se você não souber vender seu peixe sorte advogado que primeiro é um vendedor e eu tive... mas, como eu tô falando a vida me preparou para ser um advogado porque antes eu, eu fui criado num bairro periférico onde a malandragem predominava. Depois, comecei, fui ser um vendedor. Certo? Depois de vendedor, eu virei polícia para depois virar advogado. Ou seja, eu fui preparado para ser advogado. Entendeu? E fora, ai, mas vai falar, ah, doutor, por que hoje você não quer que batam nos seus clientes? Por que eu fazia isso? Eu, quando polícia, eu batia. E hoje eu vejo vem cá, gente. O cara algemado, preso algemado, pra que bater? E às vezes até pra, até pra, algeimar, né? às vezes tá pra que algemar, um né? Não tá aparecendo não risco, não tá, Nenhum. nada. No... Nenhum. Mas aí eu vou dizer, pra quê? Tá me entendendo? E é muito fácil a gente pegar assim, três, quatro polícia, algemar o cara e pau, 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 pau. Entendeu? Pega o cara. Você, polícia, pega. Você, mais sua guarnição, algema o cara e quarta parte. Justiça e disciplina. Pau no cara. Sem necessidade. O cara já se rendeu. É você. Vem para quê, né? É você, é o juiz, para decidir se ele tem que apanhar a, a, a punição dele? Não. Bora fazer o que manda a lei. Então, e eu aprendi isso. E eu hoje. Por que eu defendo meus clientes? Defendo. Claro. É. Entre um polícia e um bandido, eu vou ser sempre a favor da polícia. Sim. Isso é fato. Porque, apesar de eu ter saído da polícia, é, ela tá enraizada em mim ainda. O sangue da polícia ainda corre dentro da minha veia. Certo? Mas, é, tem certos vídeos que mandam para mim. Apesar, ah, doutor, é, a polícia é, me bateu. E eu aprendi uma coisa: a polícia ela não bate. Ela usa da força necessária quando necessário. É. É, bateu, não bateu. Ela usou da força necessária. Você simplesmente reagiu a uma voz de comando que tudo é mais gente. Se a sociedade fosse mais simples, se tudo fosse mais simples. Eu recebi um vídeo agora que a polícia foi lá entrar na casa do cara pra prender o cara. O cara gritou, veio a família do cara todo, um bocado de homem, pô, contra dois polícia, Botou os polícias pra correr. Os polícia correram. Sabe por que isso? Porque a polícia tem medo. Infelizmente tem medo de ser polícia E eu vou lhe dizer Aí eu vi o eu vi um soldado correr lá da Bahia Falando A polícia não tem medo do bandido Não, o bandido não tem medo Da polícia O bandido tem medo da justiça Eu não sei, eu só sei que ele falou assim Que o polícia não tem medo do bandido Tem medo da justiça Não, não tem que ter medo eu acho que o polícia ele não deve ter medo da justiça. Se você trabalhar dentro da legalidade, você tem que ter medo por quê? Se você tá certa, você vai é, assumir um erro ou você vai ter medo de enfrentar uma ação judicial? Eu não tenho, não. Eu certo, eu vou pros quinto dos infernos. Tem o um tal dos direitos humanos hoje e tudo mais, né? Mas sabe por quê? mais direitos humanos infelizmente ele não é para humanos direito pode observar quando a polícia morre Foda. teve alguma repercussão alguma manifestação Mataram o polícia morre um traficante vai por a pra rua é para já e outra vocês já viram que sempre bala perdida sempre é da polícia nenhum traficante nunca tem bala perdida e olha que a polícia, ele é treinado para numa situação aqui onde tem gente, ele não atirar ele tem que que não, não vou atirar não, porque eu posso atirar na cara e pegar em outro cara e o bandido, quando ele tá correndo tá. ele se preocupa, ele não se preocupa nem com o filho eu vi outro dia na reportagem, que teve um bandido, tava roubando a polícia foi atrás, ele largou o filho de dois anos Porra, e correu, ele, ele foi roubar com o menino largou o menino e correu então como eu tô falando como é que vocês sendo polícia eu sempre trabalhei Dentro da legalidade. E eu nunca tive medo, não. Se for de responder, eu respondo. Ah, doutor, é... No coque não é lógico. Aí ah, o pessoal... Outra coisa. O pessoal tá dizendo gente. Ah, doutor, a OAB... Gente, por que a OAB vai pegar no meu pé? Por que a OAB vai fazer... Eu tô um fazendo... pontos que a gente ia trazer agora, né? Eu não tô fazendo... O que é que eu tô fazendo? De... Me diga. Ó, eu tô sendo convidado... Para várias palestras convidado para várias por várias faculdades é, eu, eu recebo várias mensagens de seguidores Doutor vou fazer direito por sua causa Doutor continue perfeito sua colocação brilhante seu posicionamento isso aquilo Doutor eu quero ser advogado por conta do senhor Doutor o senhor me, nos representa aí vem assim ah, uma abenço se senhor me chamar eu vou lá pô é o tá tudo bem tudo bem é o que a comissão de ética é de quê? Bora, ponto. Me, me aponte aí qual o qual, qual ponto divergente com nossa. Mas, mas até agora não teve nenhuma. Tem rumores aí que sim, viu? Tem rumores que sim. Que vão fazer e acontecer. Eu só tô esperando chegar. Formalizar. Quando formalizar, eu tô aqui para me. Para se representar, né? Eu, que... Eles estão esquecendo que eu sou advogado, pô. Naturalmente. A própria defesa é fazer, é. né? A minha primeira notificação também fiz minha defesa. Eu tava errada, tava, errado, tava errado. processo é arquivado e vida que segue agora, existe, infelizmente eu pensei que era só na polícia mas não, na advocacia é pior ainda <laughs> doutor, mas me diz aí a, fala, a inveja sua... é doutor, como é que tá muito... sendo essa repercussão aí? o senhor, né, tá agora na mídia de fato como advogado, né o pessoal tá aclamando de fato Estourado. como é que tá essa repercussão na sua região? Com os outros advogados, tá tendo um embróglio assim? Tem. Né? Todo dia eu recebo mensagens de, de, de advogados que fazem parte de alguns grupos. Porque, na verdade, quando eu cheguei em Maceió, é, muitos advogados nunca gostaram de mim. Você chegou em qual ano em Maceió? 2012. Até ah, um timão já, né? 2012. 2012. É. É... E quando eu cheguei em Maceió, eu... 2012 não, desculpa. 2014. Foi 2012 ou 2014, você lembra? Não, foi 2012 para 2013. Pronto, é isso aí. É... 2013. Então foi 2012. Foi 2012. É... Que eu cheguei no final de 2000... outubro de 2012. E quando eu cheguei em Maceió, eu fiquei um ano sem fazer nada, né? Aí depois eu comecei a advogar. Aí nesse meu advogar... Eu... E baiano é dado. Hum. O, o, o baiano Stuck. é muito é. perceptivo. Né? Tipo assim, a gente não tem essa frescura de botar você dentro do carro. A gente conhece hoje, e amanhã você é meu melhor amigo a gente bota dentro de casa, pô. Almoçar, tá aí. É assim, o baiano ele é assim. E, e é assim que eu tratava. E é assim que eu tratava os meus clientes. Como se fossem pessoas que eu já conhecia há anos. E sempre, E sempre, sempre, sempre. É eu defendia os meus clientes isso aí eu fazia eu defendia os meus clientes eu vim cá o cara por quê para não já tá preso pô. leva o cara faz o certo por quê porque eu pensava em mim né poxa eu fiz tanta merda é... e muitos advogados começaram ah ele cobra caro e e e, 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 e tá tomando nossos clientes vem para cá para tomar nossos clientes não, gente. Eu vou dizer, ah, era carente ainda, sabia? A advocação era carente. E outro dia eu tava procurando um advogado, meu Deus do céu. Um previdenciário não, não sei qual foi o advogado, eu não achei. Bom, se for um tributarista ou um previdenciarista, eu tô aqui. Pronto. Pra... <risos> é. <risos> Bateria, fazer uma parceria. com certeza, agora. com certeza. Então, é... tem, tem... Outro dia o cara falou, rapaz, eu tava, tava doido atrás do advogado. Eu vi o seu no Instagram. Tá carente, realmente criminalista. Aí de flecheira o meu cliente. Aí eu fui lá, deu toda a assistência, soltei o cara. Graças a Deus, mais um no meu currículo. E um cliente satisfeito Massa. indica pra 10. Pra 10. E depois disso eu canjei um bocado. E o Instagram, querendo ou não, ele ajuda você a ter... Não é que você vai captar cliente a partir do momento... E autoridade, que... né? Digital e tudo mais. É, quando você... É, divulga seus resultados. É. Quando você divulga seus resultados, as pessoas acabam te enxergando de outra forma. Quem não é visto, né? Vou lá, não é visto, não é lembrado não é desejado. Mas às vezes também, prego, te taca demais, toma martelada. Uma martelada. E é. eu tô tomando um bocado. Estão tentando mas me dar um parte, Não, faz mas parte. tô tentando. É que nem um, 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 um seguidor meu falou assim, outro dia desse, falou pra mim: Doutor, o senhor é. É um. É um... Poxa, acho que... Um, um. Poxa, como é o nome que dá? Que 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 tem brilho? Um, um... um besouro, um besouro. Se é um besouro. Um, um vagalume. vagalume, um vagalume, um vagalume, né? Que, é? que a cobra queria comer. Aí o vagalume, um belo dia de tanto correr dela, ela parou e falou: "Vem cá. Na cobra, por que você quer me comer? Eu não faço parte da sua cadeia alimentar." Eu não lhe faço mal porque, porque seu brilho me incomoda Então tipo é. O meu Bora. brilho tá incomodando muita gente E gente que não gostava de mim Eu tive um advogado aqui Logo quando eu cheguei aqui eu tava lá Aí eu tive um advogado que sobe correndo né É você que é João Neto? Eu, sou eu É bom você correr que a polícia tá vindo aí Que diz que sua B é falsa <laughs> Foi Eu disse que tava tá indo pela onde vá pelas caras porque tá indo pela rampa. Tá bom, valeu. Eu vou é pela rampa mesmo que eu quero me bater com a polícia. Porque não esqueça, hein? qualquer coisa ainda por cima da sua polícia. <laughs> é. Então, tipo assim, realmente eu não tinha uma b daqui ainda. Aí, foi o que eu fiz. Pra acabar com me esse negócio. Demorou muito pra pedir a suplementar, foi? Dois anos. Agora só... Por... Porque o um juiz parou, né? Porque o um juiz ficou, me apertou. Não, me desabilitou. Ah. tem mais de cinco. Agora você vê, né? Só uma questão técnica mesmo. Um protocolo. Mas eu... ah, beleza, eu fui, solicitei, eles... Eu pedi tudo lá na Bahia Mandaram Eu cheguei na OAB, Tirar minha carteira Aí eu tirei a suplementar Aí eu cheguei para ele e falei Consegui outra falsa A uh -huh. suplementar uh -huh. é. Então, é, as pessoas Na verdade, é porque O negro, ele não pode se destacar A mobilidade social Ela não pode existir Aí muita gente fala assim Outro dia eu fiz, um, eu fiz um vídeo aí que repercutiu de uma forma Que deu o que falar, viu? Qual foi, o vídeo, qual foi falando ouvi da... falando da, da, da que os brancos desigualdade né? tal né eu falei assim que os brancos os brancos queriam que nós negros ficássemos submissos a ele que nós negros não tivéssemos condições de se acender perante a sociedade que nós negros não tivéssemos condições de ter um cargo melhorzinho ah, parando de seguir viu gostava até de você mas parando de seguir sabe por quê e esses que se ofenderam justamente são aqueles que mais pratico o racismo. Porque o pior racismo é o brasileiro. Que ele é incubado. Na sua frente, ele tá ali abraçando, lhe beijando. Com você sai certo é de preto. Sai é só porque é preto. Isso aí é que não sei o quê. E eu digo todo dia, eu, eu tenho um carro bom, eu tenho um escritório bonito, eu tenho inteligência, posso até não ter, mas pelo menos eu sou esforçado. Eu me visto bem, eu como bem. Onde o branco entra, eu entro. E eu não me sinto inferior a ninguém. Por quando minha cor, Até porque. Ele assim, Aí tem o, o hater, né? Que fala que fica. Assim, é. Seu é macaco, seu preto. Eu digo, meu irmão, segundo e, a ciência. E aparece muita da... gente assim nos comentários. Tem dos, alguns comentários que vídeos. falam. Não, param. Param, porque eles... olha só, meu apelido era neto macaco. Aí você acha como que eu vou ligar se você está me chamando ligar? de macaco? Me chamar de macaco. E outra, a ciência diz que nós somos descendentes de quê? Macaco. De macaco. Então, pronto. Você tá me chamando do que eu sou. Preto. Minha capa, eu sou branco, é. Eu vou me retar só se você me chamar de meu louro. Aí você vai arranjar briga comigo. Vai me chamar de preto e sem falar que muita gente vai pra praia, vai ficar o quê? Moreninha. Moreninha. Aí eu vou me ligar. Outro dia eu cheguei na escola, fui pegar minha filha. Ela com 10 anos, acho que foi 11 anos, não me recordo, chorando tudo. E que foi, porque ela estudou numa escola, uma das melhores escolas de lá de Alagoas. E, tipo assim, ela foi a primeira negra. Quando eu coloquei, ela tem que ter 10 anos nessa escola. E só tinha ela de pretinha. Se você pegar a foto da escola dela, você vai ver. Só tem ela de preta, pô. Só tem ela. E aí, ela tava salsando. Aí eu cheguei lá. O que foi, minha filha? Bora, minha filha. Pera aí, meu pai, tô resolvendo. O que foi, minha filha? Que me chamaram de preta macaca e você é o quê? <risos> <risos> Branca, é? Aí... Minha filha, você é preta e diga que seu pai é um macaco. Logo, você é uma macaca. macaco. Ah, bora lá. Aí, embora, tava lá reunido. Aí eu falei, minha cara, é por conta disso aí. Aí você tá chorando porque esse rapaz, ele chamou de preta macaca. Primeiro, olha, você é preta e outra. Todo mundo vai pra praia pra tentar ficar a sua cor. Segundo, a ciência diz que nós somos descendentes de macaco e seu pai é um macaco. <laughs> Então, logo você é uma macaquinha. Terceiro, você sabe por que ele estuda aqui? Ela, não, porque a mãe dele é professora. Porque se não fosse, nem isso ele tinha condições de estudar. Então não se preocupe, não. Você prefere ser branca dura ou ser uma preta que tem tudo? Porque se mexer com minhas crias, meu filho, aí a vaidade vai passar. cima. Ah, já era. E tentar ah, é. querer me humilhar não me humilha, não. Aí história, hein? Aí essa semana se tendo uma discussão do. do... No, dos, no, no negócio dos grupos lá de advogado. Aí eu, ah, eu tirou o sal da minha conta e mandei pra um dos ah, Mostra isso aí pra eles. Só <laughs> então é isso aí que eu tô me, me eu tô ligando tanto pra eles. Mostra só essa merrequinha aí que eu tenho ó, pra ele. Uma conta só eles, aí. Assim, então, tipo assim. Então eu digo o né, não era nem debochada aí. <laughs> é, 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 Então, tipo assim. As pessoas acham que estão tentando me menosprezar, me diminuir. Eu quero é ter condições. De ter o pouco conhecimento que eu tenho, de entrar, saber entrar e saber sair. É. é isso que eu quero. Isso aí também tem muito a ver com amor próprio, né? Que, que a gente tem que ter um pelo. Pelo outro. E aí eu falei para ela: minha filha, você agora fez 12 anos, você ganhou uma moto de presente. Aí você tá preocupada mesmo com isso? Ganho o quê? Uma moto de presente. Aí você tá preocupada mesmo com isso? Não, minha filha, não se preocupe, não. Pra você saber quanto é que você tá devendo na escola aí. <laughs> Fique tranquila. E aí? Então fica tranquila, pai, vai estudar, se preocupe só estudar, não ligue pra isso, não. Então as pessoas, elas ficam é, tentando menosprezar o negro. Outro dia eu tive um rei que falou assim: é, acha só porque tem um cargo e acha porque tem um dinheirinho, que é igual a gente, branco. É é porque... Aí eu disse pra ele, digo, meu amigo, eu não quero ser igual a você, não, pai. <laughs> porque se for igual a você, um fudido igual a você, eu não quero ser, não, pai. Deixa eu ser pretinho feinho, <laughs> certo? E ter o que eu tenho. Eu não dependo de você para nada, você não depende de mim para nada, viva a sua vida que eu vivo a minha. Então, eu que qual foi o momento que eu disse que eu quero ser igual a vocês? Eu não quero. Eu não quero ser igual a ninguém, eu quero ser eu. Eu sou isso aqui. E é meu jeito forte, a minha personalidade é forte. Eu digo na cara, tiver que falar, eu falo na cara, não tem esse negócio, não. Nem fala aí, ó, meu filho. A verdade dói, mas fortalece. Ninguém e, quer ouvir a verdade. E é justamente Agora... essa personalidade que fez tudo acontecer, né? Claro, ele, às claro. vezes, ele quer que eu mude. Eu digo, não vou mudar, Se mudar acaba. Vai, vai acabar. Acabar. Isso. É isso, é a minha essência É, é, natural, é natural, é natural, exatamente. Claro, tem que me, me, me limitar alguma coisa, me limitar em algumas palavras, cara. Que né? de xingamento, mas eu não vou botar aqui. Eu só não, pô. cara. Agora engraçado é quando o cara ainda comenta lá que vai deixar de seguir. Tá e ligado, continua seguindo, é continua seguindo, pô, vai deixar de seguir, pô. Não era é nem para seguir pra tá sem, seguindo. Fa sem falar, não pô. comente, né? Não, não era nem para estar tá seguindo já que não gosta é. do pretinho. Já que não gosta de preto, de negro, é porque, na verdade, a sociedade queria assim, ó. Quer dizer uma coisa? A gente fica conversando agora. Se eu tiver de paletó e gravata, se for preto, o paletó. E se eu tiver na frente de um supermercado, seu se segurança, onde é que fica a sessão tal? Se eu tiver na frente de alguma coisa, eu sou segurança. E eu tiver com paletó que for de cor, um bege, um cinza. Pai do Senhor, irmão. Pastor, é pastor. A pessoa fala: não, Gente, segurança é um cargo essencial. Como todos os cargos são essenciais, não é demérito nenhum. Não é vergonha nenhum você ser um segurança. Não é vergonha nenhum você ser um pastor. Certo? Ao contrário. Agora, por que igualar a gente por baixo? Somente é isso, né? Porque não dizia, não, pensei que era o magistrado fulano de tal. Eu pensei que era o promotor fulano de tal. Eu pensei que era um desembargador, eu pensei que era um ministro, porque o negro ele só pode ser igualado por baixo. Foda não, isso. todo cargo é importante, mas quer dizer que nós não somos capazes de ter um cargo mais ou menos. É isso que não me incomoda. Então, eu não acha, me incomodo. Você acha que essa perseguição tem um pouco de pauta racial também? Eu tenho, tenho sim. Só porque, ó, tô dizendo que eu sou uma vergonha para advocacia. Essa, foi essa alegação, né? No primeiro momento. Em, meu, em mente, a, pelo menos as, as conversas dos grupos. Ah, sim. Tá então, vergonha pra advogacia, beleza. Eu não vejo ninguém falando daquele advogado que foi levar droga e celular pra dentro do no celular, do, do presídio. Sabe por quê? Branquinho dos olhos clarinho do cabelo lisinho. Brincadeira. Aí vou lhe dizer: Salvador teve um que matou o cara num bar, no Ibuípa. O cara tá advogando, pai, armado. Dizem que estão andando armado de novo e dizem que está em tornozeleira. Aí eu vou lhe dizer. Eu não vejo ninguém falando é a vergonha. Teve um advogado não sei aonde que roubou o dinheiro da OAB. Ninguém nem comenta. Aí hoje, sou eu que sou a vergonha. Mas eu quero ser continuar e você, essa, e continuar. Não, e quantos advogados vergonha. envolvidos em violência doméstica, né? No próprio seu familiar. E aí sai ninguém também questiona, né? Ninguém fala. Aí vou lhe dizer, aí eu que sou uma vergonha, sou porque eu sou preto. Sou porque tô incomodando. Brincadeira né? E, e, e com conhecimento, né? E com conhecimento, porque <laughs> se você para para analisar, gente, o que é que chama, o que, é que tá chamando mais atenção? É o meu conhecimento. O que tá incomodando é isso. É, é, é a forma, forma de, de, materializar, de materializar o direito ali. Porque é o que é coisa difícil, né? Uma que coisa é, é você saber a teoria ali, saber aplicar, mas materializar para que outra pessoa entenda. Você entenda da forma como eu tô levando. É, é difícil. Gente. Eu não sei pra que... tem um cara que falou hoje, eu não sei o que, que porra eu tô fazendo na faculdade, eu tô aprendendo mais com o doutor do que aprendendo com... <laughs> é, quando... imagina se eu tivesse o domínio de todas as matérias do direito, imagina e... se eu veredasse pra todas as áreas, eu juro a você que ninguém mais ia querer ir pra faculdade não, pô. Diga aí, quando eu era professor de matemática, eu passei oito anos dando aula e tal, né, aí eu queria fazer com que o aluno tivesse cada vez mais, de um jeito mais fácil, mais simples, entendeu, mastigar mais um assunto. Que até o Albert de Arches falava, né? Quando você sabe um conteúdo, em outras palavras, né? Quando você domina a mesma coisa, você ensina até uma criança pra ela ah, entender. Pois é. Ela consegue entender. É né? o meu caso. Agora, vê se me pergunte alguma outra coisa, se não for de direito penal, ou processo é. penal. Eu não falo. Porque eu não sei. Eu tento arriscar algumas coisas, mas quando arrisco, Quando eu arrisco, é quando o doutor Lucas tá lá. Aí, por trás, eu tô perguntando as coisas a ele. Doutor. Mas em relação é ao a, direito, assim, o, o advogado, você aconselha ele seguir uma carreira só focar em uma só só ou... em uma matéria, só em um, em, um, em um ramo do direito, um ramo, né? Por que escolheu? Ninguém é bom em tudo, é verdade. Ninguém é bom em tudo. Tanto é que a própria OAB exige a segunda fase que ela escolhe um ramo do direito que é para poder, né? Você, você né? intensificar, né? Porque é muito difícil você. Já pensou se fizesse é, a segunda fase com todos os ramos do direito? É, pode cair uma peça de direito administrativo, pode cair uma peça de, de penal, de constitucional. Já pensou de trabalho? O índice de reprovação o... seria ainda maior. Maior. Se a quiser reprovar como ela quer, agora já tô com a minha, então para mim. Minha... <laughs> <Ela> dá a briga. Ela essa né? história aí. Ela bota segunda fase, qualquer ramo do direito. Imagina você estudar tudo. muito a... amplo, né, velho? Na época que eu fiz, eu fiz em tributário. Menino, eram pouquíssimas pessoas, viu? fazendo um tributário. Claro. mas é porque é difícil. É tipo aquela história, né? O cara vira o um pato. O pato, ele não, não, tipo, ele não é bom em quase nada que ele faz. Ele é intermediário é o clínico em Clínico Geral. É. Aí, quer ver uma coisa? Aquele advogado que você contrata, você, Qual a sua área? Eu trabalho com tudo. Caia fora, irmão. Você faz, faço Esse tudo. Esse não vai saber diferenciar um latrocínio. Não, <laughs> vai, também, não. não vai saber fazer é. nada. O, o, o pato, ele não nada muito bem, não voa muito bem. E não anda muito <laughs> bem. Não anda muito não bem, né? Tá é, vendo? pois é. Então, é como eu tô. Se você ficar tentando focar em tudo, é como tudo na vida, pô. Você não pode chupacando e assoviar ao mesmo tempo. Isso, meu saudoso irmão já dizia. Meu amigo, foque em uma coisa. Porque em tudo você não pode. Você vai fazer concurso para quê? Pra delegado. Beleza. Amanhã. para que porra que, que, você tá estudando para para, digamos assim, para o INSS, para que possa estar estudando para a área... É, deixa eu ver, meu Deus se é um outro concurso aí. Para ser faz, né? Para para, para faz. Para quê? Se o seu ramo é... A, tipo assim, quer ver uma coisa? Você está estudando para delegado? Quer ver um ramo que você pode estudar? Que, que pode ajudar? Que é paralelo, né? Que é paralelo? Promotoria, Ministério Público, aí você pode. Entendeu? Entendi. Mas se você está estudando para delegado... E, e você quer fazer concurso pra procurador, defensor? Não vai. Tudo na vida, né, doutor? Quando você foca 100% ali que o advogado assim. também vai falar mal agora, mas. E outra, quem é advogado raiz não quer nunca fazer concurso, né, doutor? Pelo menos eu nunca sentei essa. Não, eu, eu, eu já tive essa vontade, na verdade, da área da polícia. Só. Na carreira da polícia, Policial né? Oficial só. Mas hoje, é com mais... a advocacia do jeito não. que tá, você pensa em... Não penso mais. Em não. se limitar só naquele valor? Não quero mais, não. Não, é. é nem pelo dinheiro, é porque realmente eu não tô me perdendo mais paz. A dinâmica de Meu sonho é, é, outro, é né? ser promotor Meu sonho é ser promotor. É. Né? Mas eu confesso que já com 46 anos, indo pra 47, é, eu também não tô mais com saco. Eu já estudei, gente, eu já sofri muito, gente. Eu já passei fome, já fui despejado. Eu tô cansado, juro a você. Agora é a hora que eu tô podendo aproveitar um pouquinho, pô. A vida, né? Eu, infelizmente, a minha vida foi, foi ao contrário. É, às vezes a gente dá um conselho pros filhos, tudo é no seu tempo. É. Quando a gente nasce? Já nasce, já sai da barriga correndo? Não. não. A gente nasce, vai ficando durinho, engatilhando, ficando em pé, andando, pra depois correr. Os jovens de hoje não. Querem estar tá namorando com 13 anos, querem estar tá grávido com 15, querem criança criando, criando outra criança. Aí vai criar. Quando chegar, quando chegar na idade que era para você desfrutar você tem que estar tá trabalhando porque qual é o correto você nasce cresce estuda tra... patrimônio né trabalha adquire seu patrimônio constrói sua família pra poder usufruir não povo que... que... não tem nem trabalho quer fazer família família bora tem... morar junto gente viver de amor ninguém vive ah, me desculpando o tema aqui. Eu posso nem falar porque a senhora tá aqui só doutor. Só dono de motel, né? Só dono de motel que vive de amor. A verdade é essa. Mas viver de amor, ninguém vive. Vive um mês, um dia, dois dias. Quando a fome bate na porta, o amor sai pela janela. É o ditado mais certo. A pessoa fala assim: ah, doutor, é, o seu feio pra caralho, mas só arranja a mulher bonita. Não, primeiro passo. O doutor pode até. Não é que o doutor é feito, não tem o padrão de beleza que a sociedade impõe, né? É. Mas o doutor tem as belezas dele. E outra coisa, o doutor tem um diferencial. Pronto. Caiu Castro, né? Caiu Castro, outro dia, disse que foi pra um restaurante com não sei quem aí, foi dividir a conta. Dividir a conta. Achou. Que horrível. Mas errado é a mulher, que aceita o negócio Diga desse. Diga aí que feio. Porque eu vou. Isso é horrível. Eu quero ser bonito eu já desse jeito? Ela, essa eu não quero ser bonito assim, Não. Não. Aí tem o pretinho aqui, feinho, né? Gordinho. O, doutor, o doutor dividiria conta com a mulher? Não, não, não. nunca, nunca na minha vida. Mulher comigo, meu amigo, eu trato como princesa. Por vários motivos. Primeiro, o doutor não é bonito. Eu Não é que eu sei bonito, eu não sou padrão. Então, o todo cara feio que se acha bonito, ele quer pegar qualquer uma. Por quê? Porque ele acha que está fazendo um favor para ela. Não é para ele. Eu não sou bonito. E todo cara feio que se acha feio, ele não quer pegar uma, qualquer uma, porque senão ele vai estar andando com um casal de desgraça para dar uma para casal de. E, e o filho? A desgracinha que vai ser. Os meus dois filhos, todos os dois, são bonitos. É. Porque as mães são bonitas. Por quê? Porque eu sei que depois. Aí, tipo assim, eu, fui, eu sofri muita bullying. veio, porque meu pai feio e minha mãe feia. Então, tipo assim, sofri. Não é. que o que o que, que, que o então, primeiro, primeiro amor primeiro amor primeiro amor a gente, foi? foi a mãe dele foi a mãe dele pô a da escola ah tá não primeiro e, amor então f... as duas o um primeiro amor de fato que com foi a mãe dele mas o primeiro amor que eu, eu apaixonado por uma menina lá aí era Garelli o nome dela Carelli. Carelli. Garelli, Garelli, Garelli. Eita, era o nome porra. de uma Mas a menina era bonita. Só tinha nome feio. <laughs> mas na menina bonita. Tinha que ter um defeito, né? Tinha que ter um defeito, era mais bonita demais aquela menina. Ou eu gostava demais. Aí acabava achando muito bonita Aí eu criei coragem um dia, eu pedi, era 13 anos, velho. Eita porra. 13 anos. já começou você, quando você já tinha um filho, né? Não, olha só. E minha mãe não. não minha mãe dizia: Filho só vai namorar depois que terminar a faculdade. Eita. Tanto homem como mulher. Aí só namorou, só namorou quando já porque minha mãe morreu, pô. Aí eu com 13 anos na escola, pá, fui pedir a menina pra namorar. Primeira pessoa que eu queria coragem pra pedir pra namorar. Quando eu pedia, eu até pedia namorar com você, se arrancasse sua cabeça. Eita porra. Pois é. E aí pronto, trauma, né? Trauma <risos> geral. <risos> trauma <risos> geral. <risos> trauma <risos> geral. Nunca, juro por Deus, pô. Aí daí pra cá o botei a cabeça, porque eu sou feio mesmo, não tem jeito não, pô. O jeito é estudar, trabalhar, pá. Pelo menos porra. que não tem... É, foi, mas... E a é. mãe dele aí? A mãe dele, quando eu conheci a mãe dele, aí foi a fase boa, já tava rico, tava com dinheiro, meu irmão, eu não meu Ah, irmão. já tem ganhado a licitação. Ele já tinha ganhado, eu tava, tinha carro, tinha moto, pá. Aí, a a mais fácil de caiu no golpe, caiu no golpe, pai. Aí achou que ia me dar, tomou. Entendeu? Mas não durou muito, não, né? Não, dura muito, não, não muito, não. Então, tipo assim, e eu já fui já com 17 anos, já foi quando eu fui namorar, já foi tarde. Entendeu? Então, eu prefiro ser esse feio aqui. E se eu tende mas tratar a mulher bem, que eu trato bem, eu valorizo, é... A carinho, amor. Como é meu apelido, João Vitor? Doutor do quê? Doutor do iPhone? <laughs> é. Dá um iPhonezinho. Toda namorada que tá morando comigo tem um telefone de presente, eu dou um telefone de presente. 15 Pro Max logo. Dou de presente, não tenho isso comigo, por quê? Porque eu trato bem, e é isso que a mulher quer. A mulher não quer beleza. Ela quer ser bem tratada. Mas tem homem que não. Rapaz, também depende desse tipo de mulher aí, viu? Não, ela quer ser. Não é bem tratada de dinheiro, não é isso? É bem tratada no geral. Ah, tá. você que era questão de. Não, era questão não, de não, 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 não. Não, é a interesseira. A interesseira, ela vai dar o que você quer e você vai dar o que ela quer, momento só. No momento ali, acabou. Agora, a mulher que, que se valoriza e sabe lhe valorizar ela não quer a sua beleza ela quer ser o seu tratamento ela quer ver como é que você trata como é que você se comporta como é que você faz valorizando ela claro e eu se eu fosse uma mulher eu digo outra encarnação se Deus me ajudar eu quero vir mulher se eu vier bonita <laughs> Por que, e se eu vier bonita eu não dou um prego no sabão não bato um prego no sabão pai porque o homem é o bicho besta pô. É. nós somos o bicho mais besta que tem na fazenda até a mulher se soubesse ela dominava o mundo Verdade. quer dizer uma coisa a mulher se ela pedir <laughs> é, é sim se ela pedir agora de noite, ela chega vocês assim ó de manhã, meu filho, eu queria comprar um um, um, um isso. Não, não tem um dinheiro, não sei o dinheiro. O homem vai dizer assim. Ela não precisa pedir mais. Ela não fala em mais nada. Deixa ele trabalhar. Quando ele voltar, bota uma roupa. Quando ele chegar, bem cheirosa. Bonita, sexy, a roupa que ele mais gosta. Bota ele. E já separou já a de, de noite. Quando de noite chegar ela dá aquela surra nele, pai. De manhã ela pede o mundo, ele nem, nem pode dar, mas ele dá. Então, tipo assim, Parcela, faz o caralho, né? Faz do caralho. Porque <laughs> o homem é o bicho besta. Agora, o problema é a mulher, ela quer bater de frente. A mulher sabe, ela é dificuldade dela. Doutor, e se você fosse mulher? Ah, se Ou fosse ser... mulher, não vinha pra cá o Minduro, papai. Você é o quê? Sou pedreiro. <laughs> não dá não, querer pai. o cara estribado, só. Você é o quê? Sou advogado. Advogado, Eu da, onde? advogado da onde? Advogado da onde? Da onde? Ah, doutor João meu filho, duro desse jeito, cai fora, pai. Pelo <laughs> amor de Deus. o que? Eu sou juiz. Opa. Opa, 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 opa vou aqui rapidinho. Deixa eu ver aqui, comprar uma água. Mentira, você vai pro celular. Uh. Como é seu nome, doutor? Fulano. Juiz. Cara crachá, cara crachá, juiz mesmo. <laughs> pronto. Aí já procura já saber se tem filho, se não tem, se é casado, se não é. Pronto. E aí já foi, pai. Tem, tem um amigo nosso que passou por aqui, né? O Adam dos Gêmeos, que ele botou uma pergunta hoje lá e viralizou no, no Instagram. Ele fez uma pergunta. Para as mulheres, né? Você namoraria um cara que ganha um salário mínimo, sim ou não? Aí o porquê? Né? As boas, aí viralizou lá o vídeo. Não, essas que vão dizer que vão é aquela feminista. É ah, eu não dependo de homem, eu quero o amor dele. É mentira. Porque quando a dificuldade bater na porta, irmão, os problemas começam. É verdade. Não vou, antigamente era mais, era mais difícil você ver os ricos se separarem, né? Mas hoje tá porque ban se banalizou. O casamento se banalizou. O exemplo da Ana Hickman. É. Pronto. A Ana Hickmann agora, recentemente. Mas eu posso lhe dizer uma coisa? Pode. De Ana Hickmann ali? Ah. Vou lhe dizer. Ali foi porque ele tava desviando o dinheiro dela. Ela certamente quis comprar alguma coisa. E foi, e... mesmo? Foi. Tenho... É isso aí, rapaz, olha. Vai por mim. Era o cara mais perfeito do mundo. Velho, você quer saber dos problemas? Se separe. Vocês são um casal perfeito. Prepare pra tu ver. Aí você conhece a mulher de verdade, né? A mulher e ela conhece o um homem. E logo ele que casou com a advogada? Me lasquei, hein, doutor. Pronto, aí você tá lascado. <laughs> Ei, sabe que, é que você. Nem briga, nem briga, nem Aceita, que vai terminar, tá? É melhor, é melhor. Porque no caso de Ana Hickman, tipo assim. Primeiro que ela não queria nem dar queixa. Só que quando ela foi ver o problema que ela tava, disse que ele tomou muitos empréstimos, nome dela. Muito foi. E ela, quando ela viu o buraco que ela tava, aí foi que ela quis representar contra ele. Entendeu? Ela ia aceitar. Mas ela queria independência financeira. Entendi. Essa é a verdade. Ela queria independência financeira. Ou seja, ela, tipo assim, quem traz o dinheiro sou eu. Ele é meu empresário, beleza. Mas quem faz o dinheiro sou eu. Aí quer dizer que eu quero comprar uma coisa, eu não posso? Não posso? Então, é, eu tenho para mim que foi isso. Pra ela tomar Entendi. essa coragem? Beleza. Foi, foi rápido, Porque ali ela foi... ia votar. Porque ela ia votar pra ele. Foi uma decisão precisa, não foi ali... Não, ainda... porque ela viu o problema que ela tava. Ela tava com um problema financeiro. Tava, tá, mas quando mexe no bolso. Isso aí, e saíram muitas notícias no também, falando que estavam as dívidas altíssimas do, do casal e tal, né? Do casal não, é dela, porque tudo é nome dela. Entendeu? Então, o problema foi esse aí. Agora, se tem mulher. Claro, tem aquela que é, que é feminista Que ela trabalha, porque o correto é isso. A mulher ela estudar, trabalhar Mas tem mulher que não quer estudar, tem mulher que não quer trabalhar Então o que ela faz? Vai malhar e ficar bonita pô. Nossa, vai e, corpão, esco... né? e vai fazer uma escolha Agora seja sábia A mulher ela tem que ser sábia Eu ouvi de Ivete Sangalo, sabe o que ela falou? Você sabe porque eu não mesmo telefone de meu marido Ivete falando E aí que tem dinheiro a ela Porque eu não sei que Se eu ver alguma coisa no celular dele eu vou ter coragem de terminar. Eu vou mexer pra quê? Pra ficar brigando? Porque pode observar. No dia que a mulher. Disser assim, ó. que tem lógica. Quando a mulher não quer mais. Isso aqui, meu nada, irmão. Nada, é, nada é, é motivo. Não, quando ela não quer mais. Isso aqui, ó. É motivo pra ela ir embora. Um, um bom dia maldado. Não, não quer com você. Agora, eu tô falando porque. É, o cara quer comprar o eu botei um carro para vender meu para você e eu tava no momento de separação. Aí eu contei o motivo da minha separação, pá. Aí ele falou ah, irmão, ela não quer ficar com você não, pai. Porque a minha mulher chegou em casa. Nós só tínhamos três anos de casado. Hoje eu tenho, hoje eu faço 23 anos, quero comprar esse carro para dar ela. A minha mulher chegou em casa, me encontrou na cama com duas mulheres, ela e o pai dela. O pai dela disse: se eu votasse, se ela votasse pra mim, que ela, ele ia dar uma pisa nela, eu tenho 23 anos de casado com ela. Ele falou. Ou seja, quando gosta, não Fica tem aí, desculpa. aí, <laughs> né? Não aprenda com ele, não, velho. Não, não. Mas, é, é um, tipo assim, claro, que isso aqui eu tô indo ao extremo. Entendi. Tô ao extremo. Mas tem mulher que pode observar. Às vezes ela é não um vem dar no seu celular, uma primeira. É porque ela não tá afim mais de você, pô. E hoje, e outra coisa, as mulheres de hoje estão assim, ó. Elas não querem consertar nada. Elas preferem trocar. Trocam. É, não, né? facilidade tão grande. Tá muito. Não quer, tá, descartável, né? Tá descartável. O, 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 o e o mal é o quê? O telefone, pô. O relacionamento tá descart, meio que descartável, né, hoje? A minha namorada, que é minha mulher praticamente, ela, tipo assim, eu tenho 47 anos. Desde quando tive celular, mulher minha nunca pegou meu telefone com senha. Tipo assim, sempre teve senha, diga. A assim senha eu preciso saber. Aí, não, olha só. Tinha senha, não... E pra ela eu dei a senha. Todas as... Eu fui casado, 10 anos, a minha mulher não tinha senha no meu telefone. Não tinha. E ela namorando, eu peguei eu dei a senha a ela. Eu devo alguma coisa? É, né? não, quando não deve, dá a senha. Um tá exemplo, um exemplo. Bem. Calma, mas olha só. <laughs> o que aconteceu? Ela começou a mexer. Nome de ex-namorada. Não tava aqui, mas eu tinha uma lista assim. Eu tinha uma lista de todas as namoradas que eu tive. De Aze. De Aze. Aí, quem ela via aqui, ela ia pro meu Instagram, olhava tipo assim: Mônica. Eu nunca tive Mônica, mas vou dar um exemplo com Mônica. Mônica. Aí, ela ia procurar no Instagram se eu tava seguindo alguma Mônica. Se eu tava seguindo Adoeceu. alguma. Adoeceu. A minha dentista agora, ela até me falou ontem: ah, eu arranjei uma pessoa que queria me dar. Meus dentes, né? Queria fazer lente. No pá. arroba. É, no arroba. Aí eu falei pra ela, pá, ah, então eu vou mais você. Ela é em outro estado, eu vou mais você. Eu digo, rapaz, não dá, porque, tipo assim, ela só vai me dar os dentes, ela vai me dar passagem, ela vai me dar hospedagem. Aí é longe, eu não vou ter condição, ele tá pagando passagem toda hora agora. Aí ela, e essa dentista é boa? Não sei o quê. Aí já começou a botar defeito. Aí depois, ela agora foi seguir a dentista. Aí ela me falou, ah, fui seguir só a dentista, ela não quer me aceitar, não. Que dentista é essa? Que identidade é essa? Diz, manda É isso que eu tô dizendo. Então, são coisas que. Aí você mas, vai... mas é meio que natural, né? Isso aí da, da mulher. Tipo. Não, mas não pode. Pô. Confio, mas ela não adoece, consigo. pô. Adoece. Eu confio, eu já disseram pra não levar a cela, mas. Não não, jeito, não. não, não. A não. moça é que ela com a advogada, é diferente. É. No é, investigador. Tipo assim, Entenda. Tá Investigatória. Não, porque quando ela. tipo E eu ensino. Gente, qual o seguinte. É. <laughs> junte elementos. Vai juntando o que é pra cabeça? Não vai desmascarar logo de cara não, né? Não, é não, é, não. É que nem eu tô... No primeiro não já sai falando. Não, aí o cara, aí qual é a dela? não eu juntava as coisas, tá? guardava uma coisa, guardava outra, guardava outra, tipo detetive, né? Aí o que acontece? Aí ela começa a incomodar. E mulher é escrota, às vezes quando ela quer. Aí ela falava e aí você conhece ele de onde? Oxe, eu tava namorando com ele ontem. Aí cai na pilha. Ah, eu tava com não sei quem. A sorte é que quando eu tava com o cara ontem, eu tava com ela. Aí quer dizer, se eu não tivesse mais ela era confusão, não era? Pesada. Você tá entendendo o que eu quero dizer? Não tô dizendo que os homens são santos. Não, não é isso. Mas quando ele. O homem, eu pelo menos eu penso essa forma, quando ele tem tudo dentro de casa, ele não precisa ir pra rua. Eu não vou dizer que eu sou santo. Não, não sou santo. Mas até o presente momento eu não tive motivo pra trair. Vou fazer 10 meses agora dia 25. Não tive necessidade de trair ainda. Mas ela tá me dando mulher, pô. Tá dando mulher, né? Tá dando, porque a partir do momento que fica só. Ah, não sei o que, tá com quem? Fala com quem? Pronto, é porque tá desligado aqui, ó. Se não tinha ligado o vídeo. Tá onde? Ou então ela deve estar tá acompanhando a gente. Tá aqui na live. Com ela certeza. mandou na live no começo, e aí, amor, sucesso? É, pois é. Pois é, <laughs> duvidar, Já marcou o território, mas... hein? Já é, marcou é, o é, território. Fala, fala. E outra eu não escondo, pô. Eu não escondo, eu não gosto de estar exibindo eles, eu não gosto eles no meu, porque tipo assim dia das ameaças, Sim. é muita ameaça. Aí eu ando armado, mas eles não andam. Galo que é corajoso, viu? sai nos vídeos direto aí. É, é. <laughs> corajoso, nada é <laughs> tem o medo de casa. Ele quer arroba. <laughs> é. Do piloto, do piloto. Normal o piloto é bom, o piloto, e, é o bom. piloto viu. e o piloto dirigindo, né? Já ele já tá tipo você dirigindo já tá ali. Pergunta é. a ele. Quando a gente saiu de lá, eu não ia chegar aqui, não. Pô. Eu, se não fosse eu, você eu já... também do motorista para poder dormir, pai para poder você, pra dormir, rapaz, pra poder, você... você não voltar dormindo, viu? Pelo amor de Deus, você já tá ocupado. Dirigindo ali, pô Vinha um atentado, você para tá puxar a bicha que pois demora, é. não? Mas não tem medo, não. Eu é porque Sim, assim, é. as pessoas quando vierem eu digo todo dia, pai, às vezes a pessoa vem pensando que vai matar e morre, né? O doutor, Ô, doutor. Ah. já teve algum, você já sofreu por amor alguma vez assim? Foi abandonado? Já, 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 já. Foi, então. Sofreu muito. Já sofri muito. Eu sofri de chorar, de... de chorar. Principalmente a época Oxi. do buraco, né? Quando eu ia descendo, duro. duro. E eu, <laughs> duro? Ah, eu tive uma namorada em Salvador. Logo eu terminei com a mãe dele, chamava Cláudia. E eu era muito, cium... era muito bonita ela. E ela me deu uma brecha, me deu uma ousadia E eu pronto. Aí eu Apaixonou. me apaixonei. Aí um belo dia eu eu, tô... eu era muito ciumento. Eu era... Hoje, hoje eu sou muito tranquilo. Eu era muito ciumento. Aí ela dizia assim, toda vez aí botava uma roupa curta, eu terminava. Ela, Eita neto, da boba. neto, quando eu terminar com você, eu não vai ter volta, neto, neto. E todo dia eu terminava, terminava de manhã, eu voltava de noite, terminava de manhã, eu voltava de noite. Um belo dia ela cansou e terminou. Eita, netinho se lascou. Neto, e netinho duro, e netinho duro, não tinha dinheiro pra nada, Eita. chorava. Ia pro módulo, eu sou polícia, vai lá pedir ela pra votar pra mim. E foi uma mulher. Só melhorou quando realmente ela namorou com outra pessoa e eu meu gostar foi embora. Desencantou. Desencantei. Mas eu já sofri, já. Eu não tenho medo de sofrer, não. Tomava uma? Na nunca bebi. Não? Não, eu nunca bebi. Eu, eu, na verdade, eu bebi quando eu tinha 13 anos. Mas quem nunca sofreu por amor não viveu, né? Não viveu. E outra coisa, aí porque eu sofri por amor, porque aquela pessoa não me quis ou me maltratou, aí eu vou, não vou querer me envolver de novo? Não, pô. Eu vim pro mundo pra ser feliz. Se eu tiver que tentar mil vezes, eu vou tentar mil vezes. E Só que eu agora. Que? Nunca, não me Se eu fui traído, nunca me disseram. <laughs> né? Também não Mas procura nunca, saber. Nunca descobri, né? Não, nunca descobri, <laughs> não. Desconfio, né? Mas é como eu tô falando. Trair, todo mundo pode ser traído. Agora, secou, eu sei que eu nunca fui. Ah, Por quê? Porque eu trair é quando a mulher trai. Eu, você pode trair ela, ela pode lhe trair. Agora daí é você perdoar. Ou ela te perdoar, é diferente. Aí você é corno e ela vai ser corna. Agora, se me traiu. E eu pegar. Eu não bato, não mato, não faço nada. Só larga. Eu só quero tirar foto só. só. Pra poder pegar ela, devolver. Plana. Sua mãe, pegar ela. me devolver aqui, sua puta. Ó. <laughs> Desse jeito. Desse jeito. Sem Acorda. coco e sem relógio. Sem coco e sem relógio. Não vai perder sua vida pra quê, irmão? Tá aí a novela ensinando, os homens a trair, as mulheres a trair. aquele. É, José, José. José. Passa na televisão mesmo. Que véio. passa na televisão. A, a, aquela Irene, né? Que é Glória Pires, traindo com o outro. É, é, sei lá o nome dele. La Selva. O cara pegou a mulher na cama com o outro. O cara voltou pra mulher? Foda, no né? motel, então. Banalizou já. Tanto é que até o artigo 240 do Código Penal, que era crime trair, nem mais. Mudou. Mudou? Então... <laughs> Vamos fazer algumas perguntas aqui do, dos seguidores. Tem umas perguntas bacana. Né? Mandaram aqui, ó. Pergunta, doutor, se minha sogra perturba. É, se, se minha sogra perturba minha paz, se eu posso processar ela judicialmente. Meu amigo, sua sogra, uma vez sogra, sempre sua sogra, viu? Nunca vai deixar de ser sogra, viu? Mas se ela tirar sua paz, tira a paz da filha dela, perturba a filha dela. É a melhor coisa que se faz. Aí a sua, sua mulher vai lá pedir a minha mãe, pelo amor de Deus, largue meu, meu marido em paz. Olha, <laughs> mandaram aqui outra. Pergunta, a doutor se como eu faço para receber uma dívida de jurista da forma jurídica para eu não precisar acertar no coco e no relógio do cara. Entra com a ação judicial. Procura seu melhor advogado e entra com a ação judicial. Né? se você foi jurista, ah, o pessoal tá com medo, ah, mas era agiotagem. não era? Depender dos juros que você tem emprestado, você entra e outra, você não diz que prestou a juro, diz que vendeu a mercadoria, diz que fez qualquer coisa, só não diga que prestou a juro e cobra na justiça. Tem uma ação monitora e vai. Não é? Pronto. É, o doutor quando, quando faz esses, essas negociações aí dá um prazo de quanto tempo? Cara, depende dos acordos, né? Não, eu nunca dou prazo pros meus clientes Possivelmente, provavelmente Mas eu não dou prazo Pelo menos, há quantos dias você salta? Eu não salto ninguém, eu peço pra saltar Agora quanto tempo pode ser, eu não sei Ó, eu peguei um caso, rapidinho, só pra você ir no salto O cara tava fazendo assim, uma decisão assim, ó É... Conselho da liberdade provisória Aí, eu cheguei pra família Eu salto ele hoje Se me pagar, solto salto ele hoje Antigamente a justiça criminal era pela tarde. Aí fui mim e procurou de manhã. Eu só ele hoje. Vai, ó. Quando chegou lá, peço só pra pedir, pedir o alvará. Só pra pedir o alvará. Consigo a liberdade o avvisado. Peça o alvará. Aí vai eu pra vara. Quando chegar lá, a, vara, a doutor, já tá pronto, só volta o juiz chegar. O juiz chegou quando foi assinar, passou mal. O juiz ele foi pro hospital. É, ficou internado. De de juiz. Só volta vai. ele, foi, ficou internado. Dois dias. Depois do dia, o juiz morreu. Não sou teu cliente. Então, meu amigo, o prazo <laughs> não Não, isso, não. não. Mas eu, eu. Você já respondeu, mas na verdade eu perguntei em relação a. Juros. prestar Emprestar. Um não, não empresto dinheiro, não, não pessoal, é uma brincadeira. É só resenha pai. mesmo. Não, é. resenha, você é amado. Eu é já maluco, tava cara. querendo pedir emprestar ah, já tava é. querendo. Não é possível, não, bicho. Fazendo uma reforma não, ali, do Não, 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 não. A gente, pô, não, a gente não, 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 não empresta, não, é brincadeira, foi uma resenha. Pô, velho. Agora eu fiquei eu. triste. doutor. Olha, eu emprestei alguns dinheiro do Instagram com a galera do Instagram. Sem juro, juro por Deus, sem juro. Teve um que disse assim: vem aqui no morro buscar, rapaz, o dinheiro. Eita. Eu moro no Rio. Eu digo, não, pai, deixa eu falar em cima. Tem não, Mas né? se fosse uma não época não. atrás... Ah, nem, rapaz, mas no Rio viu? não dá não, mas não dá não, dá No Rio não dá não, no Rio é não. No Rio é barril dobrado. Mas é de Salvador, foi bem... Ah, se fosse em Salvador, dependendo do local, a gente tinha perdido. Não, mas... jeito. Se o doutor tivesse passado na, na PM do RJ, iria... Era meu sonho, sabia inicialmente. Porra, velho. Sempre foi meu sonho ser polícia no Rio de Janeiro. Claro. E depois de tudo que eu já vi, eu não, nem penso mais. Mas eu tive vontade muito grande. Eu nunca tive vontade de ser essa polícia se não fosse PM. Eu não tinha. Não tu queria gosta ter... da questão do, do ostensivo, né? Do tá ali, é não. Do ostensivo. É do dia a dia. Eu acho que era isso. Tanto é que quando eu pagava a fada, se você tirasse a fada, ela vinha atrás de mim. É. Mandaram <laughs> aqui. Eu ia pro shopping fardado, eu ia pro banco fardado, eu ia pro mercado fardado. Eu ia pra qualquer Porra. lugar fardado. Era. era... Eu tinha um orgulho de tão grande ver polícia, eu não queria nem saber. Mas, qual foi a época que você ficou, foi dando de supermercado? Era mercado que você? 2018, teve? aqui, mercado, 2018. E como aqui, foi, advocacia, mercado? Aí, rapaz, eu perdi muito cliente com a advocacia, viu? Da advocacia, viu? Porque eu inventei de botar o mercado, minha derrota, perdi 600 mil em 10 meses. Tá, porra. <laughs> foi. Como foi esse negócio aí? Rapaz, tipo assim, eu meu tive vontade de ter um mercadinho, né? Sim. Lá na Bahia. Aí não tive oportunidade, aí um belo dia, eu tava morando, morando lá no bairro Santos Dumont. Aí tinha um mercadinho que eu tô dizendo, ah, que vendia muito, vendia muito, a mulher, porque ela tem sem condições de investir. Aí eu fui lá falei com ela, já tomei uma tromba de um aluguel. Três mil ela me cobrou já por Ai. mês. Ei. Aí, beleza, não entendia nada, pronto. Aí fui inventar de botar um mercado. Tomei dinheiro de irmã, tomei dinheiro de pai, tomei dinheiro de, de cliente. Cliente me pagou com mercadoria, botei o mercado. O mercado é até bonzinho, bonitinho mesmo, pô. E aí, primeiro dia que vendeu bem, né? Aquele ali me acabou logo no primeiro dia, botou os preços tudo errado. Não quis ir a o Yakuto e não também, tá, né? Porra. Não, aí pronto, aí não tava dando dinheiro mais. Não sei porquê, eu não tava dando dinheiro. É, então, é não difícil. deu. Hã? Ele é bravo. Aí na inauguração a mulher veio comprar a minha carne. Aí o, o preço tava errado. Eu disse, senhora, o preço tá errado, não é esse preço. Ah, vai, vai, vai. ah aí... mas é o preço que o consumidor, ah, o, é o preço que eu tô eu, vendo. Aí, então, dentro de minha desgraça aí, que tu não vai levar a porra nenhuma mais. E botei lá, não vendo pra ela mais não. Bora, bota essa porra pra fora daqui. No dia da inauguração. Aí o povo já vindo aqui. Porra, velho, que cara da minha porra. É que, Eu era pra eu era. Mas foi nesse tempo que aconteceu os tiros, não foi? Como foi esse negócio do tiro aí? Não, mas do tiro foi uma eu, cliente. Eu adianto, tá. A minha cliente, ela me contratou Aí, sabe, possivelmente eu solto ele Desde tantos dias, possivelmente, né Eu não posso garantir Porque eu só sou advogado, eu sou juiz Aí ela foi no meu mercado O mercado era embaixo, em cima do escritório A mulher foi lá, começou a bater Ei, Na mesa, gritando Só que ela tava com o filho dela Eu não ia desrespeitar ela Ela, ela gritando, eu não ia desrespeitar ela Aí eu digo, rapaz, quando tem a sua mãe porque eu não disse isso, você é mentiroso eu não sei o que, e pá, deu uma tapa na minha cara quando ela deu uma tapa na minha cara deu um muito e deu um tiro nela Eita, aí correu todo mundo aí acabou que chega sete viaturas no meu mercado foi o dia que eu mais vendi pai. depois da inauguração tanta viatura na minha porta tanta viatura na porta do meu mercado aí quando chega lá, a policial, eu digo, vou levar ele ele vai na viatura, eu digo, na viatura, pai, não tô na qualidade de polícia não, pai, tô na qualidade de advogado. Aí liguei, aí de tirar o motorista que eu tinha. Tira lá meu carro e bora pra ver a delegacia. Aí fui pra delegacia, chegou lá a delegada, me conhecia, sabia como é que eu tratava meus clientes. Procurou ela e ela de réu, de vítima, virou réu. Eita, Correu. Viu? Mas eu não quero mais. É Começa, né? não quero mais. Começa é complicado, não é não. complicado né? Pai é complicado, dentro, já tem, tem com pizzaria, já. Não quero não, não quero, não me dê, olha pai meu filho ah eu tô ganhando milhões continue ganhando pai Não dê para ninguém não é uma eu não vida quero. escrava né eu não quero do trabalho ali eu, eu trabalho hoje tempo de mercado oito meses dez meses só dez meses Olha, eu trabalho hoje das nove às dezessete fico um pouquinho mais no escritório porque tipo fazendo vídeo essas coisas produzindo de... conteúdo né de segunda a sexta eu sou meu próprio, próprio patrão eu não não de presídio mas eu digo para meus clientes eu só vou duas vezes a primeira para levar a procuração e a segunda para levar o alvará e se eu achar que eu devo ir lá falar eu vou lá falar eu não ando mais em presídio acabou tá é né, uma que não lá. quem tem que visitar a família quem tem que visitar o preso é a família eu vou lá e já falo logo antes de ser contratado por quê porque aí a pessoa já sabe já. quem contratou se quiser que eu vá eu vou eu vou todo dia agora é um salário mínimo Todo dia eu vou lá ver, dou beijinho, dou abraço, falo o que ela quiser. Agora eu me paga um salário todo dia. Vou mais não. Acabou, tá chega. Chamei muito é. presídio. Olha, mandaram aqui, doutor. Doutor João Neto, o senhor conhece o Saudade Correia, não conhece? Correia. Não conheço, não vejo o Instagram. Estourou aí né? na internet, né? É. Com ele também é no coco e no relógio. O que o senhor acha da conta do Correia? A parte do Correia, é pelo que eu já me informei, diz que é um excelente profissional, né? É, agora, como eu tô falando, prego se destaca demais, toma martelada. O homem é escravo do que fala, o imperador do que ouve. E aí, às vezes, essa, as redes sociais Faz com que a gente converse demais. E aí. O bicho a, pega, a, né? O bicho pega. Eu tiro pô, aquele polícia que foi vereador, deputado estadual, não sei, que tá preso lá do Rio de Janeiro Gabriel Bom, Monteiro. Gabriel Monteiro, né? Gabriel Monteiro. E Correa é a mesma coisa, mesma pegada, né? Correa tá contando coisas que às vezes, tipo assim, ele como na qualidade de, de, de polícia ainda, da ativa, é, ele tá incomodando, pô. É o, é, o, é o polícia padrão e a polícia deveria ter mais nome como ele, porque Correa não é um cara rico, ele podia se vender, tá entendendo? Tô ligado. E é um polícia padrão e é um polícia que se respeita, né? Podia se vender, podia fazer uma coisa. Agora, o que ele fez é o que eu tô fazendo, contando a realidade da polícia, pô. Que é uma polícia que vai ver uma coisa. Porque ele é a polícia raiz. Vai ver o cara roubando e vai deixar pra lá. Porque eu vou ler com você. Passei ali, tô vendo alguém roubando, não é parente meu, não é conhecido meu? Eu vou puxar a minha arma e vou ficar daqui, ó. Se vier pular lado de cá, aí ele vai tomar. Mas se ele não vier, por quê? Porque, infelizmente, a própria polícia tá fazendo com que o cara seja covarde. Como é que a polícia afasta o cara e toma a arma do cara e ainda divulga que o cara tá desarmado? Tá querendo o quê? Foda, velho. Que mate ele, pô. Tá entendendo? Mas quer dizer que se ele não fosse um cara bem quisto dentro da unidade, tinha subido já, tinha tomado no coco e no relógio. Mas a galera, com certeza deve ter dado apoio a ele. E, e existem boatos aí que ele vai se candidatar, né, algum algum cargo aí na política. Boa sorte para ele. Quem não vai se candidatar, sou eu que não quero. Quer não? Recebi convite ontem. Pra, pra, pra qual cargo? Para vereador, pra deputado federal, mas eu não quero. Certeza, né? Absoluta. Nada por ver. Talvez um deputado federal, mas eu não quero. Eu não quero. Por enquanto, não. Prego se destacar demais, tomar marca. Eu advogando, falando, dando aula, dando nem falando, dando aula. Já estão me crucificando. Imagine se eu virar deputado, se eu me candidatar a deputado federal, foi mexer com a minha vida no meu passado. Imagina. <laughs> Passada <condena. risos> Imagina, Aí eu vou, ter, eu vou perder até meu prestígio, pai, aí de advogado. É então deixa aí o quietinho aqui. Eu Manda ela até aqui, ó. Doutor João Neto para ministro da Justiça. Já. Então é. posso ser ministro, eu quero. Aí. Alô Lula. Olha, gente? Ministro, é, desembargador pelo quinto. Tá querendo, né? Aí aí eu vou, não tem problema nenhum, entendeu? Isso aí de boa, tranquilo. Já teve algum caso que o doutor não conseguiu ajudar o cliente inocente? Já. Tive, tive um. O nome do acusado era Tício. Não, era Cássio. Ah, é, olha. É pra mudar uma letra. Era um V e outro C. Não, mas eu posso falar. É. É Cássio e Tício, se for dos do exemplos de do direito penal. Não não, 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 não. Era Cássio e Tássio. Pronto. Era Cássio. É verdade, verídico. Era... Era... Cássio e Tássio. Tô falando o nome aqui mesmo dos clientes. É, mas eu não vou falar o nome todo. Tácio e Cássio não tem. E nem vou dizer o bairro, nem a cidade. Então o que acontece? É, o Cássio era inocente e o Tássio que matou. Certo? E aí, alguém gritou: Quem matou foi Cássio. Jura você, eu não consegui provar que quem porra. matou tinha sido o Tássio. Não consegui. Eu devolvi até o dinheiro da família e saí do caso. E o ah, meu ficou porra. preso três anos, inocentemente. Caralho, foi véio, não consegui merda. não ser agora. Depois eu soube que tinha sido uma vítima, tinha sido era parente de um dos ju, um juiz, mas só para lembrar que a nossa atividade não é atividade de fim, né? Nem sempre acontece essa Nem questão tive... da devolução, não. Do... não? Mas eu, mas eu, é como tô falando, era uma família pobre ah. aí. Eu quis devolver. Que já pensou daqui a pouco, todo mundo cobrando casas que não, meu não, não. Eu digo logo, não tem negócio de registrou, não tem de registrar. Não tem negócio de devolver, não. Meu preço é X. Você quer, quero. E outra coisa, doutor Joneto, gente, Deixar logo conseguir nada aqui informar vocês. Eu sou pré-pago. Eu, re eu, eu recebo pra trabalhar. Eu não trabalho pra receber. Com certeza. Entendeu? Doutor, um, já cons... tentaram me matar duas vezes por conta. Um por causa de 8 mil, outro por causa de 50 mil. Tá porra. Aí, por conta disso, eu hoje eu. Tava barato, viu? Não, tá, 8. 8 mil era um pedaço que eu devendo. Tá, porra, velho. É. Porra, é foda, né? Doutor. Uma dica, né? um conselho para quem está estudando né? direito e está também se formando já prestes a ingressar na, Pronto, na profissão. quem está estudando direito, evita estar tá pescando. <laughs> para passar lá para estudar, para aprender. Aproveita esse tempo, né? Aproveita esse tempo. Principalmente, e outra coisa também que eu digo: se você puder estudar sem trabalhar, estude e se dedique. Porque quanto mais você. Gente, estudar nunca é demais. Ah, perdendo tempo. Você não está perdendo tempo. Você tá ganhando conhecimento. E conhecimento é tudo. Ó, gente, eu tiro por mim. Eu sou um exemplo vivo. Eu passei... Eu não comi o pão de o diabo amassou, não. Eu comi o pão com o inferno todo pisou. Porra. Mas o que foi que me ajudou? Os estudos. E, e esse negócio aí de inteligência artificial, essas paradas aí. Antigamente, quando eu estudava na faculdade, tinha o Google, né? cara já... pra pesquisar. Hoje já tem um negócio mais avançado na que minha já entrega tinha... tudo pronto. Já. Na minha época não tinha nem isso. Nem Google é. tinha. Eu <laughs> não tinha nem computador. Era livre Entendeu? Então, tipo assim, é, eu, eu tive que estudar, eu tive que aprender mesmo, eu tive que aprender a estudar, né? Por quê? Porque na minha época não tinha, porque na minha época não tinha esses computador, computador? Ô o, o, doutor, mas... internet não tinha dinheiro pra comer, quanto mais pra pagar a internet, É. Tipo, se o cara quiser pescar hoje, né, com essa inteligência artificial aí, o cara pega Ele tudo. Ele só tá perdendo, pô. Pega tudo na mão ali, copia, cola. Ele só tá perdendo. Então. Aprendizado eu não, zero, não, né? Aprendizado zero. Aí, a, aí depois você vê assim: tá rodando de Uber. <laughs> tá eu, falando não, mal da advocacia. Tá, né? tá falando mal de não dar dinheiro, que a advocacia tá saturada, que eu nunca passei no exame da ordem, que eu nunca li isso, que eu nunca aquilo. Eu saí da faculdade sem saber nada. Eu aprendi no cursinho preparatório. Agora, eu estudar de manhã e de noite. Eu me dedicava. Abdicação e dedicação. Ai, que eu tô confessando ganhar em Alagoas. Pronto. Assim, eu, quando eu fui fazer o exame da ordem, a minha mulher dizia que eu tinha dado. A mãe da minha filha tinha dito que eu tinha. Que eu tava não na atenção a ela. Só queria saber estudar. Sabe como foi que ela me deixou em paz? Quando eu disse a ela, eu disse: olha, eu passar o exame da ordem, a gente vai morar em Alagoas. Ah, meu amigo. Você passa. Se eu largar essa caneta, volta, vai estudar. Ah, ela é de Alagoas. Ela é Alagoas, é. Que aí, eu então não tinha por conta dela. Só vim por conta dela. Sim, aí o conselho é esse: não peça. Mas tem que ser amor em... mesmo, viu? É, amava, pra sair amava. do seu muito. estado aí. E... Larguei tudo. Larguei tudo, vim pra cá e não me arrependo, não, viu? Que eu fui muito bem recebido né? É... pelos alagoanos. Os alagoanos, não pelos advogados alagoanos, pelos alagoanos. Mas os advogados ad... aqui. Tem é... alguns que gostam, tem alguns que gostam de mim, que me respeitam, me consideram, né? mas tem uns que são despeitados mesmo e infelizmente o meu sucesso é, é, acaba trazendo um pouco de, de inveja e raiva mas eu fui muito bem recebido inclusive fui hoje hoje recebi hoje um, um, um convite do, do prefeito da cidade para participar do Maceió Verão Massa, né? Tá Maceió, top viu a programação pois é fui Liga. recebi tive, é, se me permitir um abraço aí ao nosso prefeito JHC agradecendo aí o convite e, e dizendo a ele que quero mandar também aqui um abraço para nosso futuro vereador Lucas Costa sim exatamente Lucas Costa nosso futuro vereador ele que numa brincadeira sim. é ele que me foi numa brincadeira e acabou fazendo com que o prefeito viesse a me convidar né para essa aí eu eu, eu eu me apoio né eu tenho é, é, é advogado também, né? Só que ele, na verdade, ele é advogado, mas não quer ser advogado. Então, é, forte abraço aí, Lucas Costa, né? Pesar de seu amigo aqui, quiser. Eu não quero ser vereador. Mas se ele, ele é o que quiser... tem a agência de influência, não, né? Acho que não ele. Não, é não, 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 não. É... é um cara de gente boa, que ele fica tentando ajudar a comunidade. Massa, massa. certo? E aí merece, quer né? se candidatar. Merece, merece. É um cara que. Se eu fosse prefeito, eu ajudava ele. Massa, eu né? já disse, ele tem meu apoio. Mas só posso apoiar, né? Só ah, porque não tem muito. Eu não conheço, não, não gosto muito de política. É, né? A verdade é essa. E, doutor, e no caso o conselho é esse aí, né? Não pescar, mas tem mais algum, fora esse? Estudar, né? Buscar sempre ser o melhor. Né? Evita, evita, gente. Ah, doutor, mas eu quero. É, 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 dar um jeitinho brasileiro. Esse é o nosso erro. A gente quer cobrar. Mas não quer dar. A gente só quer honestidade. Mas ser honesto, todo mundo, ninguém quer ser. Tem todo mundo busca um jeitinho brasileiro. Então, o qual é você está estudando para direito? Estude, seja o melhor. Pesquise. Queira sempre se qualifique, porque você vai estar tá perdendo. Porque esse é o diferencial. É você se qualificar. É você buscar ser o melhor. E se você for pretinho, pai, estude mais ainda. Porque, querendo ou não, pai. Ah. A, a idade a idade é um fator importante porque se você tem uma experiência de vida você consegue com, fazer uma conexão com a sua profissão em relação à cor vai ter muita dificuldade sim é verdade infelizmente as pessoas não querem que eu, que eu fale isso eu sofro até hoje pô talvez dizer cara. que o cara falou branco é, é, é preto é advogado porque tem dinheiro Acha que é igual a gente? Eu sou igual a qualquer um, pô. Brincadeira, véio. Entendeu? Então tem gente que sofre. Foda. <laughs> Mandaram aqui, ó. Doutor, estou prestes a pegar a minha mulher me traindo. Se eu der bala e. Se eu meter bala no coco e no relógio, tem como sair do BO? Meu patrão, olha só. Você vai ser um otário. Porque não vale a pena, partir foto. Aí você chega, chega, pega a sua mulher, devolve pra ela, pra mãe dela. Certo? E depois você entra com a ação dela de, de indenização pelo danos que ela tá lhe causando. E aí ela sai com a mão na frente e outra atrás. Aí você vai estar tá brigando com a mulher, vai estar tá matando, perder sua liberdade. Se fuder na cadeia, né? Se lascar na cadeia ou até virar menina na cadeia. Lá os caras vão pegar ele. Não é? Aí por conta de mulher. Meu amigo, o que tem de mulher nesse mundo aí não tá no gibi, pai. Vá por mim, vale a pena não. Negócio de cookie no relógio. Esquece e a proporção de homem e mulher, mulher é bem maior do que homem hoje. Não é? O Brasil, né? No mundo, na verdade. Não, pronto. Né? Mandaram aqui, ó. Doutor, fiz um empréstimo altíssimo e não consegui pagar o banco. É, estou recebendo o um processo. O que fazer? Pagar o banco. <laughs> Tem um banco para negociar, pai. Aí, contra fato, não existe argumento. Não foi gostoso na hora de tomar o dinheiro? O banco não lhe falou. Eu sei que os bancos são ladrões roubam muito. É o Bradesco mesmo tá cobrando 30%, tá uma agiota. Aí quer o, a justiça quer botar pau no agiota que cobra 20%, 15%. O Bradesco é 30%, gente, é sério. Então se você tomou dinheiro no banco, pronto, chama o banco com um acordo. Ah, o banco não quer, ele vai querer, Mais cedo ou mais tarde ele vai querer. Chama o banco pro acordo Aguento, que vai dar certo. Se tiver perto de acabar, eles fazem uma proposta melhor. Melhor ainda, exatamente. É. Tem a paciência. Aí mas ele... não foi bom tomar o dinheiro emprestado? Faz é o seguinte? Se coloque no lugar do banco, você emprestou dinheiro a alguém. Aí você vai lá cobrar esse, alguém diz que não vai lhe pagar porque não tem condições. Você vai gostar? Essa é a pergunta que eu lhe faço. Diga Tá respondido, né? Tá respondido. <laughs> Olha, falaram aqui. Tentaram tirar a minha vida com envenenamento, né? Envenenado. O que eu faço? Quem foi que tentou tirar? Sua mulher, sua irmã, seu pai? Você tá no meio né? de cobra, pai. Caia fora. <laughs> Sobreviveu? <risos> Pule fora, irmão. Suma. Vá por mim. Você vai lá na delegacia da queixa e suma. E evite. E cozinha agora. Você mesmo coma agora essas porras. Faça seus negócios. Agora, boa peça também não é, não, né? Não sei, né? É. Ou então deve ter dinheiro, né? Estão querendo ficar com o dinheiro dele. Diga aí. Um... Outro, outro mandou aqui, oh, doutor. Se eu tirar a vida de uma pessoa, esconder o corpo. Eu respondo. É crime. Você pode. Ele perguntou se você pode. É absorver ele. Meu patrão, olha só. Se você matou, certo? E escondeu o corpo. Aí você me diz assim, ninguém viu, correto? Pronto. Não tem autoria. Ninguém viu você matando. Você não é autor. Aí quando você esconde o corpo, a materialidade do crime some. Ninguém viu quem matou, ninguém viu o corpo. Não tem autoria, não tem materialidade. Não tem, não tem assassino, nem tem vítima. Então você não matou ninguém, pai. Estão dizendo que você matou. O <laughs> você tá pintando que matou. Só foi um fal... sonho, um foi um pesadelo. Só faltou o óculosinho agora pra ele assinar. Né? É. É. Tag Life. Viu? Você diz assim, ó. Não, pai, foi um sonho que eu tive. Viu os memes da... Bota o óculos aí, Robson. Tag Life, né? Doutor aí. Ei, pois viu... O, os memes que estão tendo agora nas camisas de direito. Já querem. vi. Rapaz, que história marrom, é essa de que estão que querendo botar seu nome nas camisas? Você tá ganhando com isso também? Nada, simplesmente. Eu, inclusive, eu até entrar com ação amanhã contra o Instagram, justamente porque as pessoas estão usando minha imagem também, <laughs> pô. Tipo. <laughs> E tipo assim, eu não ligo que use, mas bora contribuir, bora participar aí com o doutor, né? Pô, bora tem, dividir com o doutor, tem né? Tem um royalty aí, né? Né, um... exatamente, <laughs> dá uma porcentagem a aí pra tá difícil. Camisa. agora não é mais direito pra balança, não. Agora é direito com o nome dele. É, e... é. Estamos é. dizendo. Ô, dizendo. doutor, mas você pensa em criar sua própria marca aí pra. pra... Vou criar, já criou. Camisa. Já criou uma camisa aqui. Inclusive, gente, vou fazer umas camisas, bonés, e vou começar Bacana. a negociar, viu? Pra poder. Pra tudo, né? É, é, é. Muita gente perguntou, né? Eu sei que você já respondeu em alguns vídeos, mas vai falar aqui também no VT, né? O cara perguntou aqui se ele, ele gosta de dar grau também, né? De empinar, né? Ele pode ser preso empinando moto em via pública, doutor, ou não? Não, preso você não vai porque, na verdade, você não está praticando crime. Você está praticando uma, uma infração administrativa, uma infração de trânsito. O que é que você pode ser preso? Nesse grau, você acabar atropelando alguém e machucando alguém. Aí você... É, pode responder até por dólar eventual. Você não queria, mas assume o risco de produzir o resultado. E, e se cliente? a pessoa vier morto. Sendo meu cliente, ele não deu grau. Ele simplesmente tentou se desvenciar de um animal, de uma bola. Aí, como ele tem uma certa experiência, né? Aí ele levantou a roda dianteira e conseguiu se desvenciar e evitar ele cair e matar alguém ou né? danificar... Então não ah, foi grau. Não foi grau, não foi grau. Estão dizendo que foi. Não foi grau, não, meu amigo. <laughs> tá desenrolado, viu? É... Fui parado andando de carro numa Blitz. Só que sou de menor, não tenho carteira. O que eu faço? Pegou o carro escondido. Tava muito apaixonado, queria ver a namorada, e pegou o carro escondido. Né? Essa Seu pai praça, não é? sabe, já fiz isso ah, é, aprendeu com a vida aprendeu é com a vida. Aí você pegou o carro escondido para poder ver a namorada, foi impressionar ela. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Dormindo na praça, pensando nela, faz a todos, só não me deixe ficar com ela. Me bata, me prenda, só não me deixe ficar com ela. Então aí você conversa com a polícia, se souber conversar. Por quê? Porque o polícia, ele, na verdade, ele não vai querer lhe prejudicar no máximo que ele vai pedir é que você arranje um habilitado e notifique você mas aí é aquela questão seu pai e sua mãe não sabem não sabe que você pegou o carro por quê porque senão eles vão responder né por fornecer um carro para um inabilitado e pior para um menor de idade falando em polícia qual a sua opinião sobre os caras que aceitam tipo subornos em assim, um blitz deveria ser estipado do, da polícia deveria ser colocado para fora ah, mas a polícia paga mal. Fê rapaz, foi a polícia que foi ali buscar, ou você que foi estudar pra fazer concurso pra entrar na polícia. E você, outra coisa, você já sabia o salário da polícia. Então não justifica. Certo? É uma renda eu, mais, acho, né? eu acho que todo mundo tem seu preço. Agora, você vai se vender por merreca. Tá me entendendo o que eu quero dizer? Entendi, entendi. Então, ou você é polícia ou você é bandido. Os dois não dá pra ser. Ou um então, ou outro, né? Ou um ou outro. Aí eu sou a favor que o comando mande embora. Eu, juro por Deus. Ah, teve um polícia na Bahia que pegou, foi, foi demitido por causa de 25 centavos, por, por 2,50 reais, 10 polpas de fruta, na época era 25 centavos. Por favor, cara, não precisa. Meu amigo, você vai mear, você vai soltar o cara por conta de 10 polpas de fruta? O cara, você pega o cara, faça o certo, então solte o cara por nada? Já que você não quer prender o cara, rapaz, eu, vejo, eu, eu não acredito, mas eu vejo nego dizer que é, dá desconto. Meu amigo, você tá passando fome pra... pra receber 10 reais de suborno? Eu, eu acho que não é verdade isso, não. Eu acho que não é verdade. Não Porque eu... Né? Não eu não quero acreditar. 10 reais. Então, um policial desse deveria sim. Depois pra fora, pô. 10 reais. Solta o cara, pô. Libera o cara. Pô. É pior que ele recebendo 10 reais. foda Doutor, se sou seu cliente e não pago pensão no meu filho, eu posso ser preso? Você me defende? Primeiramente, você não pagou porque quem tem que ter o bônus tem que ter. que tem que ter o ônus tem que ter o bônus. Né? Inclusive, eu vim conversando sobre um caso aqui agora, né? Que um, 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 um conhecido meu, ele parou de. Eu, eu, eu aconselhei ele a parar de pagar. Por quê? Porque a mãe pegou o menino e levou para o estado. Não deixa nem ele falar com o telefone com o menino. E quer que pague a pensão. Não, pai, não é assim, não. Se eu tenho que pagar, eu tenho que também ver meu filho. Você direito, não né? pagou. Ah, não. Suspendeu o pagamento. Não é que você não paga. Você suspendeu o pagamento até a guarda ser compartilhada. Ou você suspendeu o pagamento e você tem o direito de ver seu filho. Porque as mães estão tinha agora. Só quer exigir que pague a pensão, mas não quer que o menino conviva com ele. Eu também não eu tirava, eu tirava meus três meses de cadeia. São então, três meses agora. Pode ser até três meses, né? A prisão civil é, de pensão alimentícia. Antigamente era 30 dias. Eu tirava os três meses, mas não pagava. No caso, tem mãe que tá fazendo isso já pra punir o pai, né? para punir o pai, porque o pai não quer mais ela. Não quer mais ela. Aí ela afasta o pai do menino e quer a pensão para ficar gastando com o Ricardão ou com outra pessoa. Não, pai. E nem gasta com o menino. E às vezes bota até os pais dela para tomar de conta do menino. Nessa parte aí nós discordamos. Mas tudo bem. Mas tem sim. São pontos de vista. Não Porque... tô dizendo que são todas. Mas realmente o valor da pensão ultimamente é quase significante, né? Na, na maioria, na maior parte da... da... Ah, não, mas aí, tipo assim, do eu pessoal. concordo. Eu acho muito baixo. E também 650. não tem como utilizar a pensão, os alimentos da própria criança como forma de se vingar ou de punir a mãe ou algo do tipo. Ou mas... até mesmo é, deixar o pai sem ver a criança. Mas é o que está tá acontecendo. Então, o que, é que ele tem que fazer? Entrar na justiça e rever essa regulamentação, é quando... né? E aí, se, só... se, se a mulher tá morando em São Paulo? Mas uh, imagina se a criança vai ficar sem alimento até isso se resolver. Sim. Mas aí, eu... qual era o dela? Não vou. Ou então ela depois. Beleza, vamos fazer o seguinte, pai. Você quer criar meu filho? Pronto. E na esfera você manda ele para mim. Porque ela, ela alega que não, tá criando, não, tá, que não tem condições. Tipo, então dê pra ele. Dê mas pai são criar. poucos pais que fazem o que você faz Os meus filhos que criam sou eu, pai. Foram poucas pessoas. Porque você assumir, bater no peito assumir uma criança de nove meses até os 13 anos é. A minha a agora é de vida. 11. A minha filha, me separei, mora comigo. Pô. Não. Isso aí é contado no dia. o senhor sabe que são pouquíssimos homens que realmente querem cuidar de uma criança, né? Não. E estão disposto a isso. Eu sei, mas aí, é, pai, pague. Ele vai e pague e ele assuma as consequências. É. Agora o que não dá também a mulher, simplesmente pega potos, se pica pro outro estado, leva o menino e ainda quer liga debochando. Nem pode dizer assim, ó. para seu pai para pedir o dinheiro da pensão. Pelo menos o pai menos beijo, vai ficar abobado nunca mais. Cadê o papai? Cadê o. Não viu? Vai lá e paga. Mas não. Liga. Deixa eu falar com o menino. Não vai ver, não. Não vai falar, não acha justo? É, não, esse tipo de conduta também é porque família é sempre assim é, né? São vários lados, várias situações que são muito delicadas. Mas quer usar criança para poder complicado né? Complicar, exatamente. Eu vou mandar aqui, ó Doutor quero ser seu cliente, tá? Queira Me... não, pai, é porque você matou <laughs> o <robô> traficou <laughs> ou fez qualquer desgraça Eu comentei lá na foto tua, naquele vídeo que a gente soltou lá, eu comentei, quero ser seu cliente os caras botaram lá, só é cometer algum crime, velho é. <laughs> Ó, Quero ser o seu cliente. Minha mulher me bateu. E será que eu posso revidar na mesma proporção e sem responder processo? Sim. E aí? Com certeza absoluta. Ela bateu, você revida logo. Para toda ação existe uma reação. Não dá em nada. Na mesma proporção. Na claro. mesma proposta? Na mesma proporção. Desde que seja na mesma proporção. Não... Vai dar uma via de fato. Vamos para delegacia e que Porra nenhuma de lei Ela me bateu e eu simplesmente revidei pronto ela me deu uma tapa eu dei outro tapa nela sua mulher lei maria da penha vão, vai, realmente vai se enquadrar a lei maria da penha vocês vão chegar lá você vai se explicar não foi assim assim que aconteceu papufo acabou mas o enquadramento da lei maria da penha vai exigir porque vai exigir enfim, porque são vínculo vínculo, vínculo vínculo aí é lei maria da penha mas se a questão da é, defesa em si né a defesa só... em si papufo. pronto acabou bateu levou e eu ainda aconselho. A minha, eu digo, a minha outro dia eu tava tá, tá perguntando se ele bateu. Eu, eu dou um tiro em você. Eu não. eu Juro a você. É que nem você falou. É melhor mas aí matar não vai ser machucar. Mas aí não vai ser a mesma proporção, né? Aí vai ser feminicídio. Não vai. vai, e se ela der um tapa no meu peito? Mata. E aí? É isso que eu tô dizendo, rapaz. Eu tenho um problema de coração. E eu levo isso. Eu tenho test... Meu médico falou que qualquer momento eu posso morrer. Pô, eu tenho. Uma... Tá aqui, ó. Qualquer momento você pode ter um infarto. Mas você usa marca-passa, com coisa do tipo, não, né? Eu uso estente e outro dia eu tava entupido. Quase que eu morria. Do... Mas eu vi que o doutor agora puxou que tá na academia, é, né? Começou pra agora devolver. a vida com é né? Exatamente, pra poder, justamente. Mas pra... a advocacia faz isso com a gente, viu? Pois Entra é. num mundo, mergulha, que não quer nem tempo pra gente mesmo. Não, mas eu tenho que ter tempo pra mim, pô. Ah. Sabe por quê? Saúde, né, doutor. Saúde. Eu morro, largo tudo aí. E, eu não e quero a idade isso, não. também, né? 47, 47, 47 chegou você tem... Já. Na, quase aí? na metade, né? Do... Então, e, é metade, e... metade, eu tô um pouquinho mais da metade já E agora, doutor, tá conseguindo tudo na parceria? Como é que tá essa questão aí de não, arroba? Metade, é. O arroba tá pesado mesmo? Tá não, viu? Não tá não Tá tendo algumas parcerias aí, mas não tá voltando mais, viu gente? Eu aceito, na verdade eu aceito dinheiro, né? Mas, de arroba Esse negócio de, mas às vezes a gente fala, Tá fazendo umas parcerias boas aí pra poder Conseguir é. Mandaram aqui, acho que já expõe, mas Perguntaram assim, doutor, o que acha dessa lei? Não é não, a Maria da Penha não é suficiente Cuida, eu não parei para ler ainda essa lei, não é? Não, mas eu acho que não é. Não, eu sou a favor de não é. Não, não, é não, Meu não. amigo, ela não quer? Tem outra irmão, agora aí, no fica... Mundo, hein? aí fica aí que nem tá aí agora. Não sei que é Daniel Alves. Pronto, não sei se foi não acompanha o processo, mas gente, o cara tem até dinheiro, pô o cara tem até condição de estar num lugar melhorzinho. Para aí vai para esses lugares baixa astral, onde só tem mulher baixa astral, não generalizando todas que querem arranjar confusão. Ou às vezes sabe porque você tem dinheiro, quer tentar é, extorquir. Que você é, acha que o Daniel Alves é inocente, doutor? Olha, eu acho que deu no que deu porque houve muita omissão por parte dele. Né? Ele, Daniel Alves, ele é, mentiu muito. Dissonou várias, várias depois, Exatamente. Ou é uma. Você tem que ser. Ou é, Ou, é, ou, ou, ou mantenho a se mentira. Uma linha, suma, né? até, o suma até o final. Entendeu? Então, mas no caso dele, não, foi um consensual. Claro que as mulheres hoje também estão sabidas. Tem muita mulher sabida. A verdade é essa. Então, o que é que você tem que fazer? Se resguardar, pô. O é que os caras que só querem saber de farra e curtição e todo dia, mano. Por que as coisas não acontecem comigo? Porque que ninguém me vê na rua? Não me vê. E outra, e eu não tenho medo, não. Esse negócio de vir pra cá. Ah, que no outro dia eu recebi uma mensagem. A menina, do nada. Ah, achei você bonita. digo, hum. Já tô ligado que é golpe. Vem pra cá me de bonito? É golpe. Já tô sabendo. É. Aí, pá, que não sei o que Aí, que Aquela foto assim, que era foto assado, que não sei o que pererê. É, tome. Aí outro dia de manhã, me diga a mãe dela: Olha. É. Eu sei, mandou a foto pra minha filha. Minha filha só tem 14 anos. Eu digo: Pois é. Olha na minha conversa com ela, que ela me disse que tinha 18. E eu perguntei várias vezes a idade dela. Ah, mas. Minha senhora, presta atenção. Aí mandou a foto, a casa toda destruída. Ela surtou, que não sei o que, eu tô indo pra delegacia agora. Acabou que eu me liga um delegado. Um falso delegado. Hum. Que eu sou delegado, ele bota no vídeo, a chamada de vídeo. Ah, que nós vamos abrir o um inquérito. Eu digo, meu amigo, você não estudou nada, né, pai? Porque inquérito não se abre, se instaura. Aí, tipo assim, eu acho que você deve. Você não liu meu perfil, não, né? Você não viu que eu sou advogado, né? Então, fala o seguinte, pai. Me disse. Você não tem certeza que fui eu que. Pratiquei crime contra a menor, a Santinha Esse aí. Ciente, né? Ciente. É? Né? Então abra os créditos. Que... Abra o um inquérito, não, rapaz. Me indici logo que você tem certeza que fui eu. Pronto, acabou. Acabou a história. Morreu. Acabou a história. <laughs> hum. é, você fez estágio durante a graduação não. na faculdade? Não. Não? Você trabalha de dia, né, não tinha. <risos> <risos> okay. é... Esse daqui vou repetir, mais ele falou aqui: ó, uma menina me bloqueou no WhatsApp porque saímos para jantar e eu dividi a conta com ela. O que eu faço? Poxa, <laughs> eu era ali, matava, não lhe bloqueava, não, pô. Era é no coco e no relógio. No coco e no relógio. É, tem uma propriedade rural, sou agricultor, mas meu terreno não tem, não tem cerca. Os MST estão querendo invadir lá, né? Tá certo. Se eu der no coco e no relógio deles, eu serei preso por isso, sendo Rapaz. seu cliente. Não, se for meu cliente, não. Você não deu no coco, não deu no relógio. Mas mande cercar logo sua merda antes que o MST tome de conta. Deu uma porque tá social, lá... né? Não é? Porque se tá lá tudo aberto é porque você não tá nem tomando de conta. Cerque logo sua merda e depois você me encontra... Ou então me contrate logo agora pra evitar um problema. Uma, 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 um, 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 um. Como é que fala? Um, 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 um problema preventivo. Bora tentar resolver preventivamente, né? O problema. É, né? Pois é. Pois é, doutor, manda uma mensagem para pros seus fãs. Aí, agradecimento. Galera, tal. eu só tenho que agradecer a todos vocês aí que contribuíram, que assistiram. Espero que tenham gostado, né? É, VT Podcast. Tamo junto, Proporcionando meu amigo, a vocês aí. Obrigadão aí. É, né? Mais um pouquinho da história de vida do doutor João Neto. E logo, logo ele volta aqui, quando você vier fazer o passeio lá no Castanho, né? Um pronto, vou fazer um passeio aí, que eu ganhei um passeio aqui, viu? Um passeio, passeio top aqui, de Catamarã. Você vai gostar. galera, pronto. Todo e mundo que aí, vem quer voltar de novo, viu? Não é Pronto. Né? É. E aí. Ei, o melhor passeio, o vai... Um paraíso. Lá é um paraíso ecológico. Não, de vir, não. Você é vai ver. Vou marcar um dia com calma, é porque a correria tá grande. E por favor, Mas marcar... você, você tá aí, né, vendo que a gente também tem que curtir um pouco a vida e tal. É aqui o lugar para você vir. E agora, muito. o que vale a pena mesmo é vir para ficar um dia na pousada É, ficar um dia na pousada, eu já falei com a Elise lá, é ela... O meu nome da, da pousada depois. Bátaros. Pousada Castanho. Né? depois manda pra o Doutor e mandar uns vídeos pra mim pra poder a gente fazer um... É, imagina você acordar olhando o pôr do sol do Rio São Francisco. Não, não é porque é nosso parceiro não, sabe? É. Eles são nossos parceiros. É porque realmente é um paraíso lá. Você vai lá, você sossega. A mente assim, sabe? Fica, sabe? <laughs> Boas. Oi? Tá acabando, já tá acabando. <laughs> vai, dar corte, mais, mais. vai dar Vamos muito corte, Vai dar muito corte, doutor. <laughs> não, acho que eles estão querendo é dormir aqui, né? É. Oxe. Olha, eu tô... É só pra explicar, pra gente finalizar Que é aquela parte lá do Do, é, do cara que tem a arma Ilegal, né, e, e matou um cara Que invadiu a casa ali é, Melhor ainda se a arma foi ilegal, né Não, o bom é ele não tem a arma hum. O bom é ele não ter, mas se ele tiver a arma E a arma dele for legal A arma Não precisa nem correr Tá com a arma dele legalizada Liga pra polícia, a polícia vai lá fazer faz o procedimento Tranquilo, a arma fica prendida Entra com pedido de restituição devolve-se arma. Se a arma era ilegal, bota pro vagabundo, gente. Você vai dizer que a arma é sua? Não, você usar dizer, ah, a arma era minha, é ilegal. Aí você vai responder certo? Por um porte legal de arma. A legítima defesa pode até ficar configurada, mas você pode responder por um porte legal de arma. E tem mais dinheiro de cabeça ainda é. respondendo Liga o aí. processo, né? Não é? Pois é. Então a arma se torna de quem? Bandido, pai. É um gênio, esse cara é um gênio, hein? gênio da, do criminalista. <laughs> é. Tem a última, eu prometo que é a última pra <laughs> gente encerrar, tá? É... Cadê? Sim, só pra você contar, pra gente encerrar, aquela história do professor Dalfal lá. Foi, foi. Aconteceu mesmo, não foi aquela parada ali que você contou. Acho que você contou em algum corte lá de podcast, não sei. Foi, sim, foi verdade. Como foi essa história do professor Dalpó dos, dos, dos dois irmãos que foram. Na verdade, o professor Dalfal foi sequestrado, e os caras, quando saíram do Dalfal ali pegaram o telefone do, do chip do professor e jogaram no chão. Dois irmãos iam trabalhar, pegaram o chip e botaram no celular dele. O professor apareceu morto, disseram que matou foram os dois irmãos. E a polícia, infelizmente, ela foi na frente da televisão falou o caso já foi elucidado. Já temos 100% de certeza que foram esses dois. E os cara disseram, não, a gente só achou no chão, só achou no chão, só achou no chão. Só que foi um fim de semana e infelizmente o dono da empresa retornou na segunda para poder mostrar as imagens da câmera quando viram que os caras pegaram o chip do professor Dalfo que apareceu morto no chão e aí foi quando conseguiram comprovar que os meninos que estavam junto com o chip do professor não tinha nada a ver mas é um defeito da polícia infelizmente aqui se prende para investigar não se investiga para prender complicado né velho é né? a realidade nossa Complicado. Doutor, agradecer a participação. Obrigadão mesmo por ter colado aqui. Obrigado. As portas estão abertas aqui para ser gravado é de novo. Duração. Oi? É de duração? Não, não bateu, não, mas a gente levou três horas ainda aqui com o doutor. Passou rapidinho, não foi? É. Para mim, para eles não, né? Que é. os dois ali morrendo de sono. Irmão, sucesso aí na sua. Eu carreira tô Muito obrigada por ter vindo. Obrigado mesmo. De nada. Viu? Uma honra e... receber aqui e aprender. Uma honra é né? minha, né? Muito bem Espero que você decole cada vez mais aí na internet também, né? E. É como você falou, é tem que aproveitar a onda, né? Sufar na onda ali até. É, exato, até, até ela virar a marola ou até ela se acabar. Tamo junto, meu irmão. Rapaziada, deixa um like aí, compartilha a live e até a próxima, semana que vem. Tamo junto.